Tica da cast, e põe. Tica da tica tica tá. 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 Eia, rapaz, olha nós aí. Olha nós aí, Boleta. Beleza, rapaziada? Tudo bem com vocês? Muito obrigado aí pelo carinho, por assistir o Ticaracatecast. Já estamos ao vivo para vocês, rapaziada. É verdade. Ainda bem, demos uma leve atrasada, porque o Biruleibe aqui hoje... Biruleibe chegou atrasado, hein, Biruleibe? É, eu atrasei. Tá dormindo, Biruleibe? Não, tá no cartório. Tava no... levando a vó no jiu-jitsu. Tava levando a vovó no jiu-jitsu. Onde você tava fazendo o quê no cartório? Não, porque é aquele negócio de assinatura que você tem que cadastrar tem, lá, né? Tem, a autenticação de firma. O que acontece? No cartório é o seguinte, meu. Todo mundo leva um idoso pra passar na frente. Ah, é? Fica vários velhos na frente do cartório e fala assim: eu fingo que é seu avô, R$10. Tática... fila, meu. Isso é seu avô. É uma tática... fila. É uma tática. Eu não levei um velhinho e me ferrei. Não levou um velho, né? Não. Próxima você leva, tá vendo? Vou levar. Agora você já tem uma empresa de aluguel de idoso para furar fila de cartório. Eles ficam na porta lá, junto com os motoboys. O cara que fizer isso vai ficar rico. Que figura. É verdade, abrir uma firma de senhores de idade que furam fila no mercado. É, e caixa econômica. Imagina, caixa econômica é uma maravilha, né? É uma grande carta. No Japão tem um cara que tá fazendo isso aí. Só que ele tá fazendo de acompanhante, amigo e tal. O cara tá rico, velho. Entendi. Porque caixa econômica, outro dia fui fazer negócio na Caixa Econômica. Aí eu cheguei lá, eu juro por Deus, falei assim, o cadastro na fila? Na caixa, a fila é maior que a fila pra ver a rainha. Não, eu fui ver... o funeral. Eu fui pegar um cadastro, a senha, sabe? Aí o cara falou, daqui a 2h30. É. Aí eu falei, tá bom, então eu vou dar um rolê, fazer outras coisas, acabou que eu volto. Aí quando eu volto, a velha pra tinha uma senhora, falou assim, o seu número já foi! Pelo bom, amor de Deus. Ela deu um jeito. Vamos ao que interessa... Boa tarde, né? Beleza, rapaziada, já agradecendo de cara o pessoal do Banco Digio, o banco mais descomplicado que existe no mundo. É isso aí. QR Code tá na tua tela, já aproveita e já pede teu azulzinho aqui, ó. Ah, esse azulzinho nós é bom, vamos explicar hein? Pra vocês já. É. E rapaziada da AproSoja Mato Grosso também, tamo isso. Junto. O agronegócio mais em alta não tem. É isso aí. Banco Digio, banco digital, cartão Digio, você vai entender tudo. Vai. Você vai migrar, porque não há necessidade do cara ficar pagando, né, taxa. Ah, não. Mensalidade. É chato. Anuidade. Não precisa. Aqui no Banco Digio tem uma condição especial pra você, você vai ver que é, ó... Sem contar que tem antecipação, né? Ainda tem um saco de aniversário. Antecipação. E, bom, Boleta, queria agradecer a presença do nosso grande mestre aqui, Alexandre Hovoruski. O cara... Pai, quanto tempo que eu não via você, eu vou... 20 anos, merda. Ele falou. Comandava saudade, a Jovem Pan no maior momento, assim. Que visita ilustre. Pô, que legal, cara. Alexandre Hovoruski, que inclusive, Bolo, também foi responsável pela minha estada. É, ele faz umas cagadas. Ele me trouxe do quando, Rio, né, pra cá, pra Jovem Pan. Mudou minha vida, o Alexandre mudou minha vida. É, a nossa também, pra pior. Cara, obrigado, que me contratou. Hovoruski, beijo na família, na Tati, nos filhos. Obrigado, Hovoruski. José Júnior, é isso? Seu amigo? Como é que é o sobrenome aí que você falou? Milanin? Isso. Milanin. Zé Júnior Milanin? Isso. Um abraço, é amigo do Alexandre Hovoruski. A Hovoruski está lá na Rádio Alvorada, é isso, Hovoruski? Rádio Alvorada. Grande Rádio Alvorada, boa, lá de Belo Horizonte, porque eu sou ouvinte desde os anos 90. Chique no último. Então um abraço ao pessoal também da Rádio Alvorada, aí em Belo Horizonte, que é uma rádio belíssima. Chiquitíssima. É a programação do homem que conhece música como ninguém. Conhece pouco, Inclusive, pouquinho. Ele tá interessado no seu Fantomas, Bola. Deixa ninguém rela no meu Fantomas, irmão. Deixa o meu Fantomas quieto, por favor. Tá certo. Tá? Ô, rapaziada, vamos curtir, dar aquele like no canal, tá certo? Ative os sininhos. Curta, compartilhe, inscreva-se. Dependemos muito de vocês. Agora, Bola, se a pessoa der o dislike... Aí o filho tá brincando com bola de gude. Tá lá brincando com a irmãzinha, pá, não sei o quê. Daqui a pouco você fala, que silêncio. Por que tá esse silêncio? A hora que você vai passar, o moleque tá pendurado no sofá roxo. Eu já engoli umas duas, entendeu? E entalou aqui. A irmã foi imitar também, engoliu e entalou.
Você tem que sair correndo, que nem uma filha da mãe, pra levar pro hospital, pra tentar salvar a vida do moleque. É, parecendo uma peça de acém quando tá roxa. Vou te falar, bicho. É... Então não dê o dislike, por favor. Porque tá? A criança pode engasgar com bola de gude. Com a bolinha de gude, ou com aquelas balas soft. Existe bala soft ainda? Não, mas mudaram o formato. Na época minha de moleque era aquela danada, velho. Que a pessoa ficava assim, é. Eu quase morri com uma dessa aí. Minha mãe, não sei como minha mãe arrumou força pra me carregar. Eu lembro, que uma época minha mãe nem comprava, mas dava uma entalada bonita. A minha irmã uma vez entalou, minha falecida irmã, com, sabe, pinball de criança, tinha um pinball. Sei que vem as bolinhas. De bilha, ela engasgou com aquela bilha. Nossa, perigo. Criançada, fique esperta aí, não faça um bobagem. Porque tá? Senão os filhos vão morrer engasgados. Não, por favor, não dê o dislike. Não. Mas a bala top você engasgou ou você comeu um quilo? Engasguei com uma, cara. Que também comeu um quilo aqui lá. Não, um quilo não dá. Também morre. Também morre. Incha. Imagine pra você cagar nossa aquilo. Senhora, não sai nunca, meu. Vira uma cola, né, velho? Pelo amor de Deus. Bom, negócio fez colar quente. Vai falar desse? Também temos o superchat. Temos tá certo? O superchat. Você pode participar do programa. Isso. Mandando perguntas. Isso. Se quiser que a gente fale da sua empresa, falamos também. Exato. É só você participar aqui do Ticaracaticast pelo superchat, tá? Tá bom. Então você pode fazer o que você quiser, xingar, falar mal de alguém. O que é a coisa mais gostosa? Contar para um amigo que tem bafo de lixo, essas coisas. É, pode. A gente goela. É com você. A criatividade, o seu recado, Bola, com tudo amor e carinho. Sim, sim. Não é, Bola? Perfeito. Deixa comigo. Bola, você tem um recado também pra dar pro pessoal? Tem aqui, aí? Ó, rapaziada do arroba Cruz Verde Oficial. Uh-huh. Vai fazer um showzaço no Vibra São Paulo. No Vibra? Casa espetacular. O antigo Credit Card Hall. Isso. Então, ó, dia 22 de setembro. Vendas já estão abertas, tá? Uma quinta-feira. Ingressos no... Uhul, é uhul.com, tá? Isso. Os irmãos Alexandre Pires e seu Jorge. É isso aí. Showzaço pra Cruz Verde Oficial, tá? Em prol do Hospital da Cruz Verde. Boa, arroba eu já Cruz fiz um Verde show. Oficial. Eu fiz um show com o Fábio Júnior em prol então, desse hospital. Então, showzaço imperdível pra você, dia 22 de setembro. Isso. Então, aproveita já... Adquira seu ingresso. É isso aí, vamos dar uma força aí se você quiser. Tá? Eu tinha um show bacana e ajuda também o Hospital Cruz Verde isso que, tá. Que ajuda crianças com vários acometimentos. Perfeito, né? É isso aí. Eu já fiz o show com o nosso querido Fábio Júnior Boletar. Vamos colaborar, Piscite. No Hospital Cruz Verde, então um abraço aí todo o time. É só comprar o ingresso para esse show espetacular, tá? Tendo o link, a gente vai pôr o link na descrição desse vídeo para que você entre... E participe no dia 22 de setembro, esse showzaço especial. Muito bacana a atitude do Alexandre Pires e do seu Jorge. Muito bacana, muito em bacana. Em fazer um show em prol do Hospital Cruz Verde. Boa, mandou bem, Carica. Vamos começar a putaria? Bora que esses dois são dois figuraços. Vamos dois começar figuras. A putaria. Ô, Rodrigo, igual o Ceará ontem, o microfone tá do jeito que a gente precisa resolver isso. Tá na minha cara o microfone? Não, é isso aqui. Tem Wi-Fi aqui? Tem Wi-Fi, visitante. Porque senão estoura. É, aqui, ó. Não, por causa do rosto. E qual a cacete? Você põe pra mim. Olha lá como é que ficou limpo. Agora não tá essa bola preta na sua cara aí. Bola Deus preta comentar. Não gosta da cara. É, levou uma bolada na cara, você não quer. Eu não quero. Bom, rapaz, compartilha a senha. Já compartilhei, pronto. Já foi. Ah, é moderno? É moderno, filho. Vê se já não foi. Deixa eu ver. Aí, já tinha colocado. Ah, lá, ó. Esquece. Meu Deus do céu. Igor Guimarães e Rodrigo Cáceres. Aê. Hoje aqui. Dois malungos. Tem anemia. Malignos. Dois doidinhos, bebê. Encontrei o Igorzito no show do Rabin, né, Igorzito? No show do Rabin, show bom, meu. Né, meu? Muito legal. Que legal, cara. Filmei inteiro, fiz live do show inteiro. Vai passar no Netflix, mas já tá no meu Instagram. Ele falou, não pode filmar nada. Isso aqui eu fiz a live do show inteiro. Porra, velho, foi foda esse show. Foi muito legal. Pô, muito bom te reencontrar. Quase um ano que ele veio aqui. Um ano? Passa rápido, né? Faz um ano que você veio aqui. Faz um ano, né? E todo mundo manda até hoje pra mim cortes e manda mensagem daquele dia que eu vim. Você sabe que o seu vídeo aqui é o recorde do nosso canal. Não. Disparado. Não, mas é... Sabia? Vamos aplaudir. Obrigado! O nosso recorde... Você sabe o volume aí? Quantas milhas? É. Hã? 2 milhões e meio. 2 milhões, é. É, você aqui é o não nosso... Você não tá fraco não, Igor. Nós botamos dinheiro na Analytics. Ainda bem que vocês me chamaram pra hoje. É, não, claro. Não, a gente chamou junto que a gente primeiramente... Você manda bem demais. Eu gostei. Você vai fazer o Faustão lá pra nós? Bonito, lógico. Aquele Faustão, tá, hein? Tá ficando bom, igual. Né, cara? Igual. Tá...
Você viu? Caracterização. Maravilhoso. Daqui a pouquinho... Igual o Carioca, quando você faz o bagulho, é foda. Ele também faz a cara. Referência, né, velho? Não fala assim. Não, melhor imitador. Mas você manda... Você manda bem demais. Tem umas novas aí que eu vou mostrar pra vocês. 4 milhões. 4 milhões nada o seu vídeo. Um minuto dobrou. Que velocidade. Mas que velocidade, menino. Até o final do dia nós vamos estar em 15 milhões. Esse é o Bitcoin. É o teletão da visualização. E você é da onde, Rodrigão? Só pra gente começar a entender. Eu sou de São Bernardo do Campo. Nascido lá. São Bernardo. Do São Bernardo. Tô lá, moro lá até hoje. Moro lá e como até é que hoje. Você se enfiou no humor, irmão? Cara, eu comecei a fazer. Imitador, com certeza. É. A maioria começa na escola. Fazia de zoeira. De zoeira, na escola, fazendo imitações dos amigos, professores. Aí, quando eu comecei a fazer colegial técnico de publicidade e propaganda, tinha um professor meu que deixava eu imitar 15 minutos na sala. É. No final. Aí eu imitava o professor, vinha e tal. E aí, profissionalmente, começou 2005. Sem querer fazer a faculdade de rádio e TV lá em São Caetano. Pô, você fez rádio e TV? Rádio e TV, bicho. O pessoal achava que era pra consertar a rádio e TV, tá ligado? O pessoal achava, mas era uma boa técnica, A Philips ia contratar o cidadão. Juro que o pessoal achava que era um curso novo. E aí o editor da faculdade lá, ele também trabalhava na MTV. MTV, o auge da MTV, 2005, ali, todos os VJs e tal. E aí ele falou, cara, vai estrear o programa do Mion, Covernation. Lembra do Covernation? Lembro, caralho. 2005. E aí falou, cara, tá precisando de uns... Como era cover? Tá precisando de uns covers. Tá? Eu falei, cara, não sou cover, eu imito Zacarias, mas eu imitava muito mal e, tipo, brincando. Não tinha roupa. Mas hoje é perfeito. Não tinha peruca, não tinha nada, né? E aí eu fui, mano. Foi a primeira oportunidade da TV, boa, né? Aí comprei a peruquinha Chanel de mulher mesmo ali e fui. E aí o Mion pirou, porque ninguém fazia imitação, né, na TV. Aí ele, senhoras e senhores, Zaca Wilson, malandro. Ele batizou de Zaca Wilson, e ficou Zaca Wilson. E aí foi indo, aí depois o show do Tom, aí gravei com vocês lá no Pânico, aí começou, expandi, porque a imitação, toda imitação, acho que nova, quando você faz a primeira vez, os caras começam a chamar e tal. E aí foi indo, aí tô aí até hoje fazendo stand-up, comédia, dublagem, fazendo tudo. Você imita alguém, Igor? Ele imita várias pessoas. É o melhor do Brasil. Mesmo. Carioca fica... A imitação da Hebe é um sucesso, todo né? Todo mundo não. Pede pra mim nas ruas, Hebe. Eu gosto muito do Alok também. Do Alok é bom. É bom. You can't hear me now. Nossa, isso aqui é maravilhoso. Eu gosto do Raul Gazola. Raul Gazola, ninguém nunca viu ele. Eu nunca vi isso. Não, isso eu nunca vi ninguém. É difícil fazer, muito difícil. Ele fez um show comigo. Primeira vez que eu vou fazer é na televisão, é agora. Ele faz só no show. Na televisão. Posso fazer? Raul Gazola? Oi, eu sou o Raul Gazola. Olha que maravilhoso, cara. É incrível, não é? É maravilhoso. O Faustão dele é o melhor que tem. É perfeito, velho. Parece um ser imitando o Vettel. Ele é igual, bicho. Você imita o Putin também? O Putin também. O Putin, como é que é o Putin? Pô, você é bom, Igor. E o Putin também. Em russo, hein? Em russo. Posso fazer? Vai. Smirnov. Smirnov. Que do caralho! O Butch almoçando. Strogonoff. Pô, por isso. Por isso que você é sucesso. Não, Igor é impressionante como é não igual. Não fez a app, mas beleza. Tá vindo novos. É. Quem? Elizabeth II, Jussuara, em breve. Como é que é Elizabeth II? Em breve. Ainda tô fazendo. Ele tá testando. Tá treinando ainda. Então. Pensei que a gente ia ter uma exclusividade. Não, ainda não deu. Eu tô tentando fazer, mas. O caixão fechado, Elizabeth? Fechado. Você vai pegar 1 quilômetro de fila pra ver uma caixa. Tá vendo o jornal hoje? Uma caixa de madeira. Sabe se ela tá lá? Não sabe. É. O pessoal que tá na fila diz que vai demorar 30 horas pra entrar pra ver a rainha. Mas a galera vai, mano. A galera... Tipo... Você vai ter mais de 1 milhão de dias. Se é esse rapaz aqui, já leva um idoso pra furar a fila. Já leva... Não, é tamanho da caixa do caixa do mercado. Já finge que é cego, mete um óculos, vai cabelo. Cabelinho roxo. Fala que eu sou um membro da família real. Você fala. Bota a orelha assim e fala, eu sou o Chai.
isso tem que ficar mais e mais vermelhinho também. É. Fala, me esquece. Eu sou o príncipe Charles. Quero ver a minha. Agora é rei Charles. É, rei Charles, é verdade. Rei Charles III. Só falta o piano pode pra ele mandar um jazz pra nós. É o piano, a mão inchadinha. É o rei Charles. É, o rei Charles. A mão inchadinha não vai. Mas, cara, eu tô muito feliz, Igor, porque o teu momento é maravilhoso, né? Você tá num momento muito... com agenda muito requisitada. Verdade, muita coisa boa acontecendo. Tô lançando produtos. É até mesmo? Até trouxe pra você. Deixa eu pegar aqui. Ah, obrigado. Trouxe produto pra nós. Legal. Todo dia café da tarde, o cafezinho me esquece. Café da tarde. Olha. Maravilhoso. Vai não, vai explodir. Galera vai esgotar você, agora. Pra você. Olha que legal. Obrigado, irmão. Café me esquece. Nossa, olha café isso. Já prepara lá o café me esquece pra gente. Eu não vou nem abrir, cara. Eu vou guardar. Eu também vou guardar. Quer café? Mas aí pra nós. Quer café? E a meia, café? E a meia do macaquinho Brilhoche também. Que o macaquinho o quê? Brilhoche. É um macaquinho que eu ajudo, que ele tá internado, pessoal, no Albert Einstein. É. E toda a venda de todos os produtos que a gente tá fazendo vai pro macaquinho Brilhoche. Ele tá muito certo. Mal. Ele tá em estado quase terminado. É pra ajudar a recuperação dele. Da recuperação dele. Essa tá vez certo. Tem o Pix também, que é 11964520958. Se puder ajudar qualquer quantia. Como é que é o Pix? 11964520958. Por favor, pessoal, não tô pedindo, tô implorando. Toda a venda vai pro macaquinho Brilhoche. Fui eu que desenhei, ó, ele internado com a sonda aqui, ó. Ah, ele tá com a sonda, é verdade. Ele tá com a sonda. Achei que era um bigode, mano. Eu também achei que era um bigode japonês. Eu que desenhei e, ó, tá à venda lá no meu Instagram. Ele é bem orelhudo, né? Ele trouxe pra você. Ele parece que tem irmão... Obrigado, Guinho. É a orelha. Peraí, mas não é a cabeça? É a orelha, o tamanho da cabeça? É, a orelha dele ficou grande porque enche retenção de líquido. No hospital, né? Ele faz drenagem, limpa. Não, olha aqui. O tamanho da orelha, eu falei, pô, tem três cabeças. Não, é a orelha da retenção de líquido. Olha aqui, ó. Olha o tamanho da orelha do macaco. E você pode comprar o kit. Você compra o kit junto, né? Mano, você sabe o que é o mais gostoso, Bola? É o humor desse maluco, é único. Único. Ai, e qualquer bosta que fala, fica bom, vai explicar isso. Mano, o Igor hoje, é como é que explica? O Igor hoje, assim, pelo que teve uma época que os comediantes, assim, a gente gostava muito do Márcio Ribeiro. Os humoristas sentavam pra ver o cara. É. Eu acho que ele ia falar, o Marcelo vem na rádio tal dia. Nossa, puta, a gente galera, já ficava feliz, velho. Galera ficava já... Verdade mesmo. E hoje, acho que o Igor, não comparando o trabalho, mas o Igor hoje é o cara que todo comediante também gosta de ver, entendeu? Então estou prestes a morrer, então. Ah, é? A gente gosta de ver. Não tem ninguém que não gosta do Igor, cara. É um humor que não tem... É imprevisível. Estão pedindo muito o pastor belga aqui. Ah, pastor história. Belga. Eu não contei aqui a história não, do pastor. Não, não contou. Ah, eu conto, daqui a pouco eu conto. Tá. Só falar que o Cassis e eu começamos quase praticamente assim. É. Ele começou bem antes, né? Mas graças a ele que eu fiz muito show quando eu comecei. É mesmo, só fazer os open lá, né, Igor? Vixe, open, não, né, vários lugares. Mogi, Itaquá, Suzano. O Igor é gente de Suzano, você ia abrir pra ele, é isso? Não, fazia show. Antigamente tinha uns shows que hoje não tem mais, né? A gente tinha uns grupos, chamava Paper Hill. Era show de elenco, né? Era eu, Marcos Aguena e o Celso Júnior. A gente fazia o Paper Hill. Sim. Então a gente tinha uns 15 bar na época, essa época de bar, de fazer show pra caramba. Uh-huh. E aí o Igor começamos a chamar a galera. Muita gente que tá hoje bombada aí fazia open com nós, tal. Ah, que legal, a oportunidade, cara. A primeira oportunidade e tal. E aí o Igor fazia sempre lá no Suzano. Suzano, todos os bares que eles tinham. Tem as Igor Zets lá. Eles tinham acho que mais de 10 bares. E a gente pegava eu fazia show de segunda, domingo, eu fazia show com eles. Que legal, era muito legal. É, quando eu comecei, assim, acreditou no meu talento. E hoje ele caiu. Todo biruleibe. E eu te paguei no... Mas você é muito engraçado, cara. Porque, pô, eu não conheci o Igor. Eu conheci ele de boneco Josias entrando no Master Trash. A gente lá, né, fazendo, ele entrou. Bicho, quem que é esse cara, velho? Eu tava no segundo dia. Esse cara é genial. E eu não encontrava com ele. Porque aí ele fazia os personagens e ia embora. E a gente ficava gravando até as tantas. Você fazia o... Eu fazia o Jacan. E aí, bicho... Bola feliz, grava. Aí uma vez, eu não lembro onde a gente foi, o Igor vai. Cara, ele e eu falei, bom, agora eu vou ver o cara, né? Sem roupa, sem maquiagem. Sem o boneco. Mas, cara, normal, né? Bicho, ele chegou a mesma coisa. Eu falei, não é possível. Não é possível. O pessoal pergunta, o Igor fala daquele jeito. Que ele mesmo, normal é o boneco Josias, cara. E aí, bicho, eu falei, cara, esse cara é maravilhoso. Precisa de ajuda médica urgente. Você precisa de ajuda médica? Urgente. Maravilhoso. Você sabe que eu tenho uma cena que eu acho que eu já contei aqui.
Que é um dia triste pra caramba pra mim, mas necessário, que foi minha despedida no Pânico. E eu li uma carta no ar. Despedida do Pânico na rádio. Na rádio. Saí do Jovem Pan depois de 20 anos. E eu leio a carta no ar, cara, é bom pra caralho que tá ele do meu lado. E ele chora. Eu... Que, não, foi emocionante, cara. Emocionado. Meu, é muito. Eu olho hoje, eu falo assim, mano, que bosta, não quer me ligar que ele tava ali. Assim, ó, olhando. Mano. Eu pensando, será que ele vai ter fundo de garantia? Ficar pensando. Time nada. E aí, você tá bem, meu, fazendo muitos shows? Quantos bastante shows por semana? Ah, eu tenho que fazer menos, porque como eu já fiz muitos, eu tô muito cansado, né? Você tá dando uma segurada agora. É verdade, né? Então eu faço 2, 3 por semana. Mas você tá fixo em algum lugar, Igão? Não, eu nunca fui. Sou mambembe, cigano. É mesmo? Você não para num tipo... É, não. Minha turma faz o Renaissance. Faz um temporada. É. Não, porque aí, por exemplo, uma pessoa que quer me matar sabe que eu tô ali. Entendi. Sabe? Entendi. Um credor, uma pessoa que quer me cobrar. Entendi. Ele tá lá todo sábado, vamos lá. Eu, então você não curte fazer isso. Oficial de justiça. Oficial de justiça. Você gosta de pingando aqui, a ali. Gente... Itinerante, né? É, vendedoras de acurte. inclusive, eu, na hora que viram a arte aqui, que a gente ia vir junto aqui, cara, todo mundo falando, fala pro Igor, eu quero trazer ele aqui no teatro tal, na casa tal. Eu falei, ó, fala com a minha funcionária. Tem uma funcionária? Eu tenho uma funcionária, é a Viviana. A Viviana. É, ela é minha funcionária. Ela que cuida de tudo. Eu jogo um pão pra ela, fecha, fala, fecha eventos, shows, jobs, parcerias, cara, e tranco ela lá. Eu ri tanto. Deixa um copo de acurte. Eu ri tanto com você. Ele tá fazendo a campanha, acho que do Guaraná Antártica lá na internet. Puta, e ele faz a música da Malhação, bicho, mas eu vi tanto. Ele faz a abertura. Tive pensando em me mudar, de deixar pra trás. Yeah. Essa abertura inteira eu cantando. Que bonito. Com essa animação. É legal pra com essa animação. É muito bom. E ele movendo, meu, é um negócio maravilhoso. E você, Rodrigão, como é que tá de show? Cara, de... tô fazendo bastante, graças a Deus, cara, também. Eu tenho com o meu show solo, Eu, Tu, Voz, Eles, que tem. Uma mistura de tudo, stand-up com imitação e tal. Tô dublando também, tô fazendo gravações. Tá fazendo dublagem? Tô fazendo legal, dublagem. Voltei pra dublagem agora, né? Ah, eu tinha feito um tempo atrás, saiu. Aí parei que a comédia começou a dar certo. Vamos fazer o pedinho de e-mail aqui, né? E depois, aí 2020 voltei. Mas dublagem é um negócio do caralho. Cara, é difícil, mas é gostoso. Porra, cara. Difícil pra cacete. É. Tô fazendo a voz do pai do Patrick, do Bob Esponja, agora no The Patrick Star Show, que é um spin-off do Bob Esponja. Que legal, e aí é um programa só, aí passei no teste lá. Eu queria fazer dublagem. Vocês que têm coisa de dublagem, eu queria dublar uma voz, meu. Você tem que dublar, você, pô. É verdade. Ó, Disneylândia. Todo dia solta desenho aí. Imagine. Chama eu, meu. Personagem da Disney com a tua voz, Igor. Você é o cara mais dublado. Chama Luciano Huck, ele fica só enrolado. Loucura, loucura. Que isso? Chama nós, fazendo vozes, né? Você sabe que esse mercado é extremamente fechado. É difícil, né? A gente que faz bastante voz poderia contar com a nossa ajuda. Porra. Você imagina? Mas caralho. Nunca chamaram também. É nunca chamaram também. Eu fiz difícil. Uma vez. A galera se protege. Eu, ali. A Japa e o Ceará, a gente fez um desenho. Ah, eu lembro desse desenho. Você não sabe nem o nome. Qual é o nome do desenho? Não lembro, faz tempo. Eu sei qual é o desenho. Não lembro. Vem cá. Não lembro mesmo. Mion tá fazendo, tem uma galera que faz. Ó, você parece que engoliu o espírito da Inesita Barroso. Não sei por que eu vejo todo mundo isso. Fala. Da Inesita Barroso? Ele parece, ele falou igual a Inesita Barroso. Esses dias eu tava vendo, você falou Inesita Barroso, eu tava vendo na internet. Você sabe que teve uma época que a cultura tentou tirar o Viola, Minha Viola do ar. E os velhos fizeram um dançaço na frente da cultura. Da Padre Anchieta. É mesmo, caramba. Pra não tirar. É, pra não tirar. 1 bilhão de velhos assim, dançando. Tchiqui, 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 tchiqui. Que não tinha fila, né? Durou 10 minutos, porque doeu a artrose. Mas fizeram. Ainda bem que tiraram foto. Mas... Porque... Mas fizeram. Porque o gerente da cultura foi lá e falou, cadê o protesto? Ixi, você levanta pra cima, o cara levanta a mão pra cima e deixa os puxa. E você ia no Viola Minha Viola assistir? Não, eu ia no Senhor Brasil. Fui bastantes vezes no Senhor Brasil. Onde era o Senhor Brasil? O Senhor Brasil era no Sesc Pompeia. Que é o Rolando Boldrin. Rolando Boldrin. É. Oh, precisa trazer ele aqui, ele não vem.
Olha, a última vez que a gente foi entrevistar ele no Pânico, ele foi bem ignorante. Foi, foi. Mas é o mínimo que vocês... Vai tomar no cu! Deixa eu fazer de que é isso, cara. Entrevista aí, velho. Rolandão é bravo. Bicho bravo da porra, velho. Ah, mas ele lê poema, essas pessoas são nervosas. Esse é, mas é o estilo de música que você curte? Não, eu escuto de tudo, bora. Você escuta de tudo? Nossa, do eletropop, eu sei, tá ligado? Eu sou o CD de eletrohits do Celso Portioli. Tem uns negócios que ele fala que ninguém sabe, tipo, filme também. A gente tava conversando uma vez. Eu tenho um podcast de filme. Então, ele filme é os trechão, os negócios antigos, né, Igor? Eu gosto de coisa novela, antiga, nova. Sabe tudo, novela, isso aí. Eu sou um... Enciclopédia, né? É verdade, eu sou quase a MTV. A velha MTV. Mas você é muito... Me bota os três tabelas, um fundo verde, me esquece. Ah, que beleza. Me esquece. Que facilidade. Agora, você ia muito programa de auditório. Quando não, moleque. Mais ou menos. Eu ia mais em show, assim. No programa de auditório eu fui agora, mas eu já zerei as TVs, já fui em todas. Zerou a TV? Não tem mais onde ir. Não. Da Rede Brasil até a TV NGT Aparecida. Você não foi? Ah, mas aí não existe mais. Ah, não existe mais o NGT não. Kids? Adorava. NGT Kids. NGT Kids era o programa mais assustador que tinha pra criança. Eu tinha medo, imagina a criança. Palhaço, falava, meu Deus, que isso. Era o IT, né, que fazia. É. E eu tô agora jurado do Ratinho, né? Você tá com o Ratinho? Não, agora demais, eu tô me sentindo Aracide Almeida, brasileiro. Não, eu vi que foi o pastor. Que demais, foi cara. O pastor, o... Como é que chama lá? O Duarte? Cláudio Duarte? Ah, Duarte. Cláudio Duarte. Fez uma pergunta pro Cláudio Duarte que ele ficou assim. É. Não, ele... O Ratinho, ele falou que ele é contra o casamento gay. É. Né? E o Ratinho perguntou, Igor, você é contra o casamento gay? Eu falei, eu sou contra todos os casamentos. Pra mim é uma surubão, né, pastor? Ele ficou assim, vamos todo mundo fazer uma suruba, pastor. Aí ele falou, Eu vi. Boa, boa. Eu rachei o bico, falei, eu acho que ele não gostou. Parece. Eu já conto aí, casamento, a pessoa, todo mundo. Você sabe, Ratinho. Ele é assim, né? Ele é um personagem. Personagem também, né? É, ele falou agora da polêmica da peruca. Qual que é a polêmica da peruca? Ah, ele colava também. Porque agora a peruca, né? Ah, ele botava o. É polêmica, acho tão chique, fica tão bonito, né? O guaxinim. É, eu acho bonito. E quando é da outra cor do seu cabelo, melhor ainda, fica um degradê. Aí ninguém percebe. É verdade. Ninguém percebe. Fica um degradê bonito, né? É imperceptível. Sabe que um amigo meu que falou que tava saindo com um rapaz e na hora do sexo oral ele tava aqui, ele. Puxou assim e saiu na mão Nossa, dele. Diz que foi um climão. Diz que foi um climão. Trabalhado. Porque, como é que você avisa? Você mostra, fala, ó, caiu ou se cola situação, de volta? Véio, que situação, velho. Vamos abrir essa enquete. Você avisa, ó, soltou aqui o pré-á, ou você... Cola de volta e finge que tá tudo bem. É, então. É igual, que você faz? Igual feijão, né? Quando olha assim, pô, põe... Igual feijão. Quando vê o feijão, você olha aí. Tá de boi, né? Você fala que tá com a boi. Foi elegante agora. Essa boi foi pesada, foi, desculpa. Foi pesada essa aí. Nós, que gosta de humor mais leve. Puta que pariu. Mas tem uma... Não aconteceu com vocês? Não, tem com rã, né? O pessoal come rã com feijão, né, bó? É, então. Né? Você sabia qual é o seu rã com feijão? Não, pensando não come rã. É verdade. Já comeu rã com feijão? Rã é gostoso. Rã com feijão. Rã com feijão. Rã! É gostoso. Deu até calor. Vai começar a putaria, adoro. Me deu até calor. Eu já tô suando também já. Caralho. Rã com feijão é bom. Dizem que é muito bom comer. Eu comi rã no pesqueiro, uma vez. Você comeu rã no pesqueiro? Já, é ruim, meu. Não gostei muito. É, frango. Você não gostou de rã? É meio frango, assim, né? É um frango seco. Seco, tem carne de jacaré também. Eu, quando eu comi, eu gostei. Jacaré acho que eu nunca comi. É meio frango, mas é mais duro. Javali é gostoso. Javali é bom. Eu gosto de comer uma pererequinha. Bom. Mais molhadinha, assim, eu gosto. Eu gosto também. Mais no molho, né? Ah, eu gosto. As babinhas, às vezes. Né? Só o rastro da lesma. Já comeu carne de boi? Já comi esses dias. Carne de boi? Carne de boi? Existe? Existe. Não sabia disso. E come bastante. Fiquei sabendo esses dias. Tá tão caro, né? Olha que humor com crítica. Cara, quer não olhar o cara no açougue e falar assim, vem cá, esse alcatra é de boi, de touro ou de vaca?
Nossa. É uma boa pergunta. Porra. O cara fica ali, ó. Eu acho que a maioria é boi, né? A vaca é mais pra leites, né? É. Pra leites, é. Não, é. Mas aí o estrogonofe faz o quê? Carne com leite, né? Ah, estrogonofe com o Putin, não quero mimir. Não, é. Deixa o Putin quieto, meu. Putin anda meio nervoso. Eu descobri que eu sou intolerante à glúten e à lactose. É mesmo? Você é celíaco? É, sou celíaco. Como você descobriu isso? Exames. Mas você se sentia mal? Eu sempre fui tudo meio assim, que nem aquele... Pegue o pombo do pica-pau. Meio ranhado, né? E aí, o médico... Sempre assim, meio assim. Tá com a capelinha. Eu tinha intestino muito ruim, né? Intestino zoado, muita problema de pele, assim, de rosácea. Aí eu falei isso pro médico, ele falou, nós vamos fazer um teste de intolerância à lactantes aí. Intolerância. Tá. Intolerante à lactantes. Eu vejo uma grávida na rua, dou um tapão pra pá, deu esse mamilho aí, ó. Põe esse mamilho de vó. Põe esse mamilho de vó. Essa calota de fusca aí. Intolerância à lactantes. Para e aí fez dar exame... pico de peito pra beber. Não tolera a amamentação. Aí, né, eu fiz o exame lá e falou, você é intolerante à lactose. Aí eu falei, impossível. Eu tomo muitos anos leite, tudo, e glúten, né? Por isso que, né? É que você tá bem, né? É, então... Mas pelo menos o cafezinho... Cafezinho tem. Cafezinho me esquece. Cafezinho me esquece, pode. Aí eu fiquei 5 dias sem leite e sem glúten. Caramba. Melhorou minha vida, caguei que nem humano. Foi uma coisa de louco, carioca. Que antes você cagava que nem quem? Que nem uma cabra. As bolinhas? Nossa, e no vaso eu fazia... Você tinha irritação, né? Era tudo... É, na verdade eu não sou alérgico, eu sou intolerante. Então ele tá me intoxicando aos poucos, mas me zoando até que até eu virar um slime. Mas não tem remédio. O cara vira um slime. Porra, já derrete. Mas você pode tomar remédio, tomar leite. Então, eu sou alérgico à caseína, que é a proteína total do leite. Ah. Não é só a lactose. Entendi. Eu falo lactose pro pessoal entender. Caseína. Né? Caseína é o leite todo. É a vaca que é criada na casa. É, quase isso. Não mesmo. No curral, é na caseína. É a vaca que cheira que cocaína. Ó, é. Meu café. Me esquece. Ah, eu me esquece? Eu me esquece. Vamos ver se é bom. Ah, esse é de quem? Aquele seu. Ah, o meu. Que o seu vai com o quê? Com açúcar. Você quer com o quê? Qualquer coisa. Aqui, ó. Não, mas aí você escolhe. Aqui a gente dá opção. Ah, beleza. Você não toma, não? Não, não toma. O Bola não toma café. Eu não tomo café, não gosto. Não é? Por que você não gosta de café, Bola? Não gosto do gosto. É? Né? Mas você gosto nunca... não me agrada. Mas desde sempre? Desde sempre. Mas você nunca buscou... Eu tomo café com leite bem clarinho. Entendi. Ah, eu gosto de café com leite, gostava. Eu gosto. Mas você não pode mais, né? Gostava. Nem desnatado? Nem desnatado. Zero lactose, não, você mas pode. Mas tem uns leites vegetal muito bom. Leite vegetal? Ah, é, leite de castanha, né? Castanha mesmo. De amêndoa, castanha. Ah, é? E esse é igual. O que é difícil é o queijo. Queijo vegetal, que até agora eu não achei um legal, mas de tofu, resto, né? Tofu é o quê? É um, tipo, né? Tofu. É o que é essa porra aí? É isopor mole, assim. É um slime. É um slime. Tofu não tem gosto de nada. Slime com trigo. Não tem gosto de nada. Vai na dieta, o cara não troca. Não tem gosto de nada. É um delicioso pedaço de cimento mole. É horrível, né? De verdade, não tem gosto de nada. Que merda. Esquece. Como é que é? Olha aqui. Olha lá. Me esquece. Não me chama. Tô tomando cafezinho da tarde. É muito bom, amor, né? Vem cá, eu não sei por que você me parece uma entidade que tem uma pessoa de idade aí dentro de sério? Você. Eu faço um personagem velho na internet, que é muito sucesso. O Cido da Badibacite. É, ah, o de Badibacite. Você põe aquele filtro, eu, né? Ponho o filtro de do velho. Instagram e faço um velho e muito famoso. É, Badibacite é perto de Rio Preto. É perto de Rio Preto. Eu conheço Badibacite. Porque minha mãe é de Polônia, que é a cidade ali perto de Rio Preto. O quê? De Polônia, uma cidadezinha desse tamanho, assim. E aí, como eu passei a infância ali, né? Eu conheço a Badibacite. Você é da mesma cidade. É, aí na rádio falava muito. Badibacite 017. Aí eu fiz um personagem que é o santo da Badibacite. Fala, ou ele liga pra um outro velho e fala, ô santo, vem aqui, as minhas galinhas fugiu do corral, tem uma sicuri que tá aqui pegando elas, amarrando na cabeça delas, tem 3 galinhas sem cabeça aqui. Cadê meus ovos que você prometeu? Você tá roubando meu ovo? Eu vou na delegacia fazer boletim de ocorrência contra você. Ó, o velho. É muito bom. Velho de Badibaci, como é que é o nome dele? Badibaci, ele chama Cido. Cido de Badibaci. Igor, como é um você veio pra São Paulo, Igor?
Eu nasci aqui. Ah, você nasceu aqui? Você não nasceu no interior? Não. Eu achei que você tinha nascido no interior. É, nasci no Santa Joana, hospital. Eu sempre ia buscar alguém lá no Ipiranga, né? No hospital. Ipiranga. Sou ipiranguista, eu e Nair Belo. Eu buscava. É, a gente fazia show aqui no Ipiranga. Mas aliás, ele inaugurou o museu, fiquei emocionado. Meu, é bonito. Desde criança, né? Que fechou e a gente espera o bairro. 9 anos meu. Fechado o museu do Ipiranga, né? Um patrimônio. Anos, E o patrimônio. Bairro esperando, Mas que agora tá chique no último, né? É. Ficou legal. Fui lá na inauguração, ficou muito bonito. Você foi na inauguração? Eu fiquei lá na porta, tava fechado ainda. Você só ficou na frente, tirou uma foto? Fiquei na frente. Foi. Tirou uma selfie. Levou a avó pra furar fila. De pra caralho. Não, teve umas festas. Foi muito legal, né? Mas ainda não tava aberto pro público. Eu ainda não fui ainda lá dentro. Mas eu fui lá na beira. Ficou lindo. Ficou lindo? Foi. Vamos marcar de lá. Vamos urgente, meu. É lá que tem um quadro original do... Tem, do Independência Esse quadro, você sabe que não tiraram da parede na reforma inteira. Ali, mano, de tão grande que é. Pesado, deve ser pesadíssimo. É. Eu já fui nesse museu. Eu já gravei nesse museu. É. Museu de ainda era, ainda era aberto. O que você gravou? Lembra... Eu fiz com o Gil Gomes a reconstituição da Independência. Verdade, lembra disso? Véio. Que eu tava cagando. Foi nesse local. Ele cagou. É verdade. Eu refiz toda. Maravilhoso. Com o Gil Gomes mesmo. É, eu andei de cavalo lá. Fiquei desesperado. O cavalo deu um puta trote. Eu quase caí. Foi pelo pânico? E o museu tava aberto. Foi no pânico? É, bem no começo. Bem no comecinho. Bem no começo mesmo. Tipo, Porque o museu ficou 10 anos fechado, né? É. É, faz tempo, hein? E você vai a museu? Essas coisas, você gosta? Não? Cara, eu fui no Ipiranga, eu já fui também. E quando eu vou, assim, às vezes em outro lugar, outros países que tem esses museus, eu gosto de visitar pra ver alguma coisinha ou da história, assim. Não todos, mas eu gosto de pelo menos, fui no museu. Pra ter um conhecimento, pra ter um conhecimento ou pra falar, pra tirar foto. Nossa, só vim no museu. Puta, chique, né? Chique, no museu. Marca a localização e vaza. A cultura, né? Cultura melhor coisa. Cultura é cadê marca a localização e vaza. Cadê o Selby? Vamos comer um lanche. Eu tenho um museu, que falaram que tem um museu do hambúrguer, não sei onde, que tem todos os tipos de hambúrguer que já existiu. Aonde que é? Eu não lembro que país que era, cara. É um louco aí, né? Porque, pois pô, deve ser louco, pra mim, né, é interessante, véio? Isso aí. Isso deve ser louco. O Museu do Hambúrguer, pra você saber a história de cada coisa. Eu vou ver que país que é. Eu li esses dias que... Acho que ontem foi o dia do hambúrguer. Acho que foi, eu não sei, enfim. E o hambúrguer foi criado porque numa cidade da Alemanha tinha sanduíche com carne de porco. Ah. E aí disse que acabou a carne de porco. Numa festa. Sei. Aí ele falou, põe carne de vaca. Olha isso. Acabou de porco, mete de vaca e vambora. Aí criaram a porra do hambúrguer. É, hambúrguer, Hambúrguer. Que acabou a carne de porco, eles começaram a meter dentro de Hamburgo na Alemanha. Começaram a meter carne. Isso mesmo, dentro de Hamburgo na Alemanha. Olha, também é cultura, olha aí. Tá vendo? E você tem gosto estranho, assim, que... Foi assim que nasceu os gays, você sabe. Como é que nasceu? Como? Acabou a vagina e você falou, mete. Não tem possível, mas é o que tiver. Acabou. Mas toca. Eles não querem que vocês saibam, mas essa é a verdade dele. Mas foi assim. Entendi. Foi assim, Igor. Foi. Acabou. Acabou. Não tem mais moça. Extinção. Vamos começar. Vai esse rapaz mesmo. Vai no Zóio da Goiaba mesmo. Vai no menino ali. E você gosta de alguma coisa estranha? Começou lá na Raposo Tavares. É, ali tem a rua ali. É. Vocês gostam de comer alguma coisa esquisita, vocês dois? Comer? É. Tipo, puta, sei lá. Ah, é tipo pão com ketchup e Nescau. Tipo, né? O quê? Você come isso? Não, tinha uma... Acho que tinha um amigo meu na escola que comia pão, ketchup e Nescau. Pozinho de Nescau. Adorava. Puta, imagina aí. Adorava. Faz muito mal. Eu tenho uma mania. Arroz branco, queijo ralado e limão espremido em cima. Cara, fica a coisa mais gostosa do mundo. Não é possível. Arroz, limão e queijo ralado. Arroz branco puro. Isso é fome. Não, é fome. Não, juro pra você, queijo ralado e limão. Mano, faz isso uma vez. Você come direto isso. Não, eu como assim, tipo, dá vontade, eu vou lá e faço. Entendi, vou experimentar. Faz, você vai ver. Limãozinho só em cima. Assim. Cara, dá um... É uma quebra, né? Com sabor, né? Tompero. Fica um cajinho. Não é possível comer arroz com não dá... Limão e queijo ralado. Não fica sei. Bom, cara. E você, Igão? Eu gostava de fazer, eu chamava de glicose amor. Eu pegava um pão, eu pegava um pão francês, colocava um pedaço, um tablete daquele Duo da Nestlé, que é duas cores, colocava um pedaço no pão, fechava tostec,
Pão com chocolate. Não, pão bom com pra chocolate. Caramba. Não, e eu via... Tostado! E dava vontade de comer, velho. Porque era bonito o bagulho. Ele fazia, falei, caraca... E aí que isso, você faz, começou a fazer isso aí. Fazer isso aí. Cara, é engraçado, acho que eu não como nada diferente. Eu como. O que, que você come? Que não, que você não como com muita frequência. Não, tá, mas o que, que você... Às vezes... Olha o que você vai falar. É, pelo amor de Deus. É. Bem às vezes, né? Não, mas é mesmo. É uma coisa mais antiga. Bora. E outro dia eu fiz e falei, pô, é gostoso mesmo. Eu tenho que fazer escondido da Paola, né? Porque ela tem nojo. Não, ela quer me agredir. Com, deve ser com razão, mas vai, manda. É, eu gosto de um macarrãozinho, aí tem um molhozinho à bolonhesa. Sim. É aí normal. Normal. Aí tu pega uma colher de farofa e joga ali. Ah, cara, fica crocante. Fica bom pra caramba. Fica, eu gosto aí. Ah, mas não tem nada a ver farofa. Estranho. Ah, estranho. Bom, é. Gostoso, quando eu conto, gostoso. Quando eu conto pra algumas pessoas... Não, eu adoro. Eu nunca comi, mas... Então, sei. É estranho. Botar uma nunca farofa. Pensei em botar farofa no macarrão, isso é verdade. Mas, velho... Dá uma crocância? Dá uma salpicada assim, ó. Você sabia que eu tenho um nordestino? Tá bom, quando eu era moleque, a minha vizinha... Todo mundo do nordestino. E ela fazia macaquinho. Macaquinho é o quê? Macarrão com molho, com coentro pra caramba. Uh-huh, adoro. Farinha, feijão e macetava aqui no dedinho. Puta, na colher assim, fazia um bolinho. Imagina a maçaroca. Imagina a gororoba. Isso pra ser dessortado depois... Não, o pessoal do Nordeste que tá escutando aí vai saber. Macaquinho. Ela pegava assim, ó, fechava... Cara, e aí ela ficava dando assim... Na Bahia chama de punheta. Punheta? Não, punheta é em Portugal, que é um prato. É uma punhetinha. Você faz um... Você já fez punhetinha? Não, no Portugal, não. Não. Você faz um negócio com bacalhau, você usa o punho pra, pra mexer. Por isso que chama punheta. E era, cara, e era gostoso, cara. E ela ficava assim, ela pegava macaquinho, aí pegava na minha boca, dava pro você cozinha o macarrão, faz um macarrão normal. Aquele macarrão fininho, macarrão normal, só que com ele. Aí você mete um feijão. Molho de tomate normal, feijão, farinha. Nossa, que isso gororoba. Deve dar uma liga, irmão. Deve, não, deve... Você deve cagar depois de uns 5 dias, mano. Seu segredo, você não cagar mais. Não, não, diverticulite. Não, mas... Você dá diverticulite. Com balatofs. Você gosta lá. Mas não, eu peguei um trauma verdadeiro de farinha de trigo. Por quê? Eu fui numa médica, né? Depois que eu descobri que eu não posso com trigo, né? Eu fui numa médica muito boa. Tem que trazer ela aqui, meu. Muito boa. Chama doutora Gisele Savioli. Traz ela, quem descobriu foi o doutor Henrique, né? Que é o doutor, meu médico, doutor Henrique. Mas eu fui numa essa nutricionista, doutora Gisele. 3 horas de consulta, ela me... Falando como o glúten é assassino. É, o glúten falar que é mesmo. O glúten, meu, deixa seu intestino um pneu careca. Ah, é? Você aí tira a rugosidade. Não, porque o nosso intestino, ele tem uns pelinhos, assim. Sim, uns cabelinhos. Ele é meio cabeludinho. E aí o glúten, ele vai achatando. Achatando até que ele vira um pneu careca, você não absorve nutriente. É verdade. Por isso que velho tem problema ósseo, muito problema ósseo. Não é por causa da falta de cálcio, é porque o glúten absorver. Fez uma... Fez, né? Salpicou o bagulho. Lá. Agora, quem começou com isso? Isso é um problema. Porque sabe que esse trigo nosso, ele é Chernobyl, né? Ah, ele é Chernobyl. Ele é o cruzamento de um monte de trigo. Mais de 9 tipos de trigo que deu um mutante da Record. Geneticamente modificado. Geneticamente modificado, e ele tem o nosso glúten é o pior ainda do mundo, meu. Ah, é o do Brasil. É do Brasil. Mas o Brasil não produz trigo, produz? Muito pouco. É mais Argentina, né? Da Argentina o trigo. E é um trigo assassino. O Brasil é mais soja, né? Mas quem começou com isso foi Jesus, né? Ah, mas o trigo era diferente, era o trigo bom, né? Puro, naturalzinho. Por que você não produz em casa? É, preciso fazer. O cara vai plantar trigo em casa? Claro, não, pega o faz trigo. Faz o trigo, me esquece. O cara tem que plantar um quarteirão pra colher alguma coisa, né? Mas isso também acontece. Por que vocês não tomam o ômega 3? Verdade. Que é bom pra pele, é bom pro coração, é bom pro intestino, é maravilhoso. É muito bom. Ômega 93, tem uma bomba. Da águas frias, profundas. Profundas da Noruega. Ligando agora, você ganha um barco viking de presente. Essa mulher é maravilhosa. Ela dá um barco vikingzinho de presente. Pô, já convidei ela, não quis vir, né? Convida ela. Araci é legal. Ela é legal, cara. Ô, Araci, estamos esperando você aqui, o Igor. E a história da empresa dela é sensacional. Você já viu ela contando? Não, não, também não conheço. Começou super pequena e hoje... Começou com a iogurteira, hoje iogurteira, que é bom pro destino, é bom. Ela foi a precursora do efeito do TikTok, né? Oi, não, revolucionou, né, meu mercado de propaganda de aí, produto. Então, uma coisa boa pro intestino. O ômega 3 é ótimo. Ameixa. Não,
Iogurte. Fibras. Iogurte. É leite, meu. É? Você é cara intolerante, come iogurte. Não, ele é intolerante, mas o como é que é? O kefir, essas paradas é... O kefir vem direto do lactobacilos. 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 Isso é excelente. Vou falar um negócio, pra você desmaiar, você não vai tomar mais leite. O quê? Fala, Igão, vai. Eu já quase não tomo mesmo, então. Eu também, engraçado, eu quase não tomo. A caseína do leite da mãe da gente tem 18%. Do peito da mãe. O leite materno. Sabe quanto tem o da vaca? Não. 85%. Caralho, 85. É mais forte, é mais... É mais assassino. Como, né? Se eu estivesse tomando várias... Você não consegue, meu. Um negócio que é pra um bicho de 60 quilos, pra um bebê de 60 quilos, você dá pra uma pessoa. É isso que eu falo, é feito pro bezerro. Tem que tomar, né? Agora, né? Agora dá, né? Dá uma mamada aí, pô. Pelo menos agora dá pra dar uma mamada. Nós dois. Aperta a minha teta, chua, chua. Agora não aguento. Caralho, Igor. Eu entendi. Eu tinha um professor que ele falava isso pra mim. Ele falava assim, bicho, nós somos os únicos animais que tomamos leite depois de adulto. Depois de adulto. Sim, o único mamífero que toma. Não precisa tomar, né? Geralmente você toma até uma certa idade e para e acabou. É, acabou. Mais. Quando precisa ali naquele começo, depois não precisa. Mas a gente continua, né? E é o leitinho da vovó. E aí agora, por exemplo, eu tenho que ficar olhando o rótulo de tudo, meu. Porque tem um monte de coisa que você fala, óbvio que não tem nada. Nada. Tem tudo, tem um monte, meu. Tem um comediante, o Iaco Sideratos, que é mágico. Sei, sei. Ele, cara, ele vai nos shows, ele não pode comer nada, porque ele é alérgico a alho, leite, tudo que tem lactose. Caralho! Ele falou que uma vez ele foi comer um omelete na padaria, falou, cara, não põe alho nem leite, omelete puro. Cara, o cara botou um alhozinho, que, tipo, os caras esqueceram o alho. Quis fazer uma graça. Mano, quase foi pro saco, bicho. Então, assim, qualquer coisa, ele não pode comer nada. Meu vampiro. Eu falo, ele traz as coisas dele no camarim, porque ele não pode comer nada. Sangue, tá, né? Um copo de sangue. E você tá conseguindo... se virar, Igor? Eu tô, meu. Tem muita coisa boa pra comer. Que tem um monte de coisa sem glúten, né? Tem um monte de coisa. E acaba desinchando, né, também, né? Pra folha sulfite, tem... Muitas coisas, né? Cara, come. Rolha de vinho. Olha de vinho. MDF. Um lanchinho pra você. Quer? Aqui, ó. Uma balinha. Caralho, uma balinha. Que ela come a meia do macaco. A meia do macaco. Eu tô comendo reboco de parede. Olha, gente, tá uma delícia. Viver é muito bom. Você raspa assim um dentinho. Lâmpada usada. Por isso que pedreiro é tão forte. Eu tô comendo casca de parede. Eles são tudo chapisco, porra. São tudo intolerantes. Eu tô me virando bem. Eu como reboco de parede. Pelo menos. Que do cara. Precisamos fazer isso, Rodrigão. Não, muito bom. Nós perder não, mas peso, aquilo, né? Tá o arroz, feijão. Arroz, feijão, carne, salada, que é comida boa mesmo, pode comer à vontade, que não tem nada disso. Peraí, a proteína. Arroz, feijão e carne. Falei. Não é leve, carne, salada, proteína. Carne. Antigamente era o que o povo comia, né? É. Não tinha coisa. Não. São Paulo só tinha gente magra. Aí nosso paladar infantil, mudava né? Carne pro frango, pro acabou, peixe, é acabou. É. O problema foi a nossa infância. Nós não tínhamos isso aí? Aí a gente fala, vai, mãe, pelo amor de Deus, deixa eu comer um doce, cala a boca, como é que é, rapadura? É o que eu falo, é engraçado, né, cara? Porque eu moleque. Pô, minha rua era 16 moleque. Mas isso, não, né? Você não ouvia falar disso. Então acho que a turma tinha e cagava, porque. Não, acho que a informação, não existia. Né? Então, não tinha, então, meu. O lanche do Mac tinha, era 30 bilhões de dólares. Não, era uma coisa de rico. Eu lembro de falar pro meu pai, vamos no Mac. Verdade. Meu pai falava, não tenho dinheiro. Eu falava, passa cheque. Era uma coisa de rico. No Mac. O Mac era rico. Vixe. Eu lembro primeiro o Mac que abriu na Paulista, em São Paulo. E eu lembro o dia que a gente foi um evento. Cara. É aquele que era em frente ao Jovem Pan ali? Não. Isso, foi o primeiro. O primeiro Mac do Brasil aquele? Aquele que tem o prédio antigo? Não. Na Joaquim Eugênio de Lima. Do outro lado ali. Porra, Paulista. Se não me engano, foi o primeiro Mac. Na frente da rádio ali? O que é na... frente da Jovem Pan ali? Sim, sim. Você ia lá... Ele é mais clássico mesmo, você via por fora. Mas ele é o primeiro do Mac do Brasil? É, né? E ó, foi o. Meu, eu lembro que a gente foi, mas você se vestia, cara. Olha, era um puta um evento, cara, um evento. Eu vou no McDonald's. Não, quando abriu do Ipiranga, meu, também fizemos fila pra ir. É. Fomos de roupa chique. Foi de Ronald McDonald's esperando. Fantasiado. Não, pior que tinha, né? E agora tá louco, assim, cara. Ó, acesso muito fácil, então a gente come todo dia. Você viu o horário do almoço, a fila no McDonald's? Tá maluco. Não, outro dia eu tava aqui, eu fui, falei, puta, eu vou passar rapidinho, comprar um sanduíche, eu não consegui entrar no McDonald's da Gastão. Consegui entrar, fui embora. É, do Bob's. Não deu pra entrar.
É melhor pedir, né? Não, mas tava na rua, eu já passo, já pego, né? Muito mais prático. Não, na pandemia, mano, eu emagreci 17 quilos em casa, que não podia sair, comi direitinho, cara. 17 quilos assim, ó, sem fazer exercício, só alimentação. Mas tinha delivery, você foi um cara que... Não pedi nada, comi em casa. Pô, eu falei, vou emagrecer, 17, cara, tava legal. Começou o show, puto, já engordei 8 já. Então agora eu vou voltando, fazendo os exames também. O problema é o samarim desses nossos shows. O samarim, é. Camarim, cara. O samarim, é. Só doce, só essas coisas. Mas salgadinho. Nem o camarim, não. É o é nós. É não, nós não, é o produtor local que leva você nos puta lugar venenoso depois é bom, do show. É sem tem isso sabor, também. Né? É. Hã? Tem também. Acaba o show meia-noite, o cara leva você numa puta feijoada. Rodízio, é. Ah, rodízio. Vai pra Curitiba, os caras costela. Vamos comer costela com polenta em Curitiba. Ah. Você come, você dorme daquele. Sonha com capeta, né, velho? Tem que ver meu camarim agora após isso aí. O que é teu camarim? A Ana fala, né? O Igor não pode comer mais glúten e leite, né? Aí ele fala, tá só bom, frutinha, pode deixar. Fruta? Não, é um biscoito de polvilho e uma paçoca. Pô, mas é uma combinação boa, né? Tá sempre ali. Falei o que nós achamos aqui. Mas começa a pedir os negócios sem glúten, irmão. É, eu pedi. Porra. Meio isso. O cara fala, o que que não tem glúten? Cara, só isso. Veio isso. Aí vem um pão. Ai, pão, velho. Coisa cara, é maravilhoso. Quem é teu ídolo no humor, Igor? Olha, eu sou muito fã de quase todos os humoristas, porque eu acho fantástico esse trabalho que a gente faz, né? É. Acho místico, assim, né? Cada um acho que tem uma peculiaridade, né? Ah. Esse dia eu tava assistindo Maria Tereza, você lembra? Lembra, fofoqueira. Nossa, cara, mas ela teve... Divina. Esse dia eu tava vendo, ela teve um especial no SBT, tipo um especial, assim, de final de ano do Roberto Carlos. Sei. Meu, coisa engraçada, meu. Olha a piada que ela fez. Ela tava pedindo coisa pro Silvio Santos, um Silvio Santos fake lá. Aí ela falou assim, a mulher falou assim... Ô, seu Silvio, senhor, não sei se o senhor reparou, mas eu não tenho uma perna. Aí o Silvio falou, ah, mas eu não reparei mesmo, não sabia, a senhora não tem uma perna. Ela falou, não, eu tenho duas. Você é bem bolada. É bem bom bolada. Bom pra caralho. Maravilhosa, né, meu? Bem colocada. Eu gosto bastante da história do humor nacional, Brasil, eu gosto de humor brasileiro. Eu também, sou igual a você. Eu gosto de Mazzaropi. Também gosto. É bom, cara. Eu gosto bastante de humor internacional, consumo bastante. Mas o humor brasileiro eu acho fantástico. Eu acho também, o humor brasileiro... O jeito que ele chega nas pessoas é muito... Olha aí, derrubou, me esquece. Me esquece. Me esquece. Ah, não pode derrubar, me esquece. Você tem um papel aí. Não pode, Pede pra vovó um papelzinho. Cara, meu pai, antes de falecer, ele fala assim... Ah, pega a meia agora. É, limpa a caminha do macaco. É, meu pai me mostrou... Me mostrou o Zé Trindade. Zé Trindade. Gênio, né, meu pai também. Gênio, né, Bob? Você lembra do Zé Trindade? Lembro. Eu lembro que meu pai me mostrou. Não Mazzaropi também, meu pai que mostrou não. Pra mim, meu avô. Eu lembro outro dia, eu tava zapeando, acho que no Canal Brasil, e tava passando um filme Mazzaropi, eu deixei, mano. Cara, é muito bom. Porque eu dava de risada, cara. É um negócio... E tudo gravado ali em Taubaté. Tudo, né? Ali. Os cenários eram os mesmos. E os filmes do Mazzaropi, alguns foram gravados no Veracruz, São Bernardo. No Veracruz também, verdade. Foi lá no Veracruz, ali no galpão lá. Porque depois ele queria montar uma puta negócio de cinema gigantesco. Ele foi o humorista, acho que o artista mais rico do Brasil na sua época, né? Dizem que ele foi o cara mais rico. Eu acho que é isso tipo mesmo. Tipo Renato Aragão, isso né? Isso mesmo. Certo aí, tipo o Renato Aragão, que pouca gente sabe, o Renato Aragão era dono da Granja Comaria. Eu falo isso, ninguém acredita. É, não onde sabia. Onde é o jogo da seleção? Lá, lá. O Três sabia mas disso, mas eu que era um sítio dele. É, me falaram, né? Que ele que vendeu ali, né? Ele vendeu, ele comprou dos Guinle. Ele era mas muito pra ter ligeiro. Um sítio, o que ele tinha ali? Era uma casa de descanso na porque serra. É gigante aquilo, né? Então, era a família Guinle. Aí o Renato Aragão comprou. Tá. Aí ele vendeu pra CBF. Ele sempre entendi. Foi empresarião. Sempre foi. Pra virar CT do... Da e seleção. Vendeu, acho que, 4 vezes mais caro pelo que comprou. Aí ele contratou a gente, né? Então, mas o Mazzaropi... Ganharam menos, né? O Mazzaropi era sabe, empreendedor. Quando abriram a granja com o Marília, chegaram lá pra ocupar lá pro campo de futebol, né? Tive 3 caminhões só pra tirar extintor de incêndio que tinha lá. Que o Didi deixou um monte de extintor lá. Da extintorada. Em todas as cenas, acumulou muito. Tinha 70 mil extintores de incêndio. É mesmo? Na verdade, ele devia ter uma fábrica de extintor de incêndio. Ele todas dele, ele só divulgava pra galera fazer a brincadeira e gastar, né? Cadê o quando você senão? Aperta o extintor, ele faz... Nunca deu ponto sem nó, né? Eu queria contar uma história. Você conhece o Renato Aragão? Você conheço, eu conheci ele no Risadaria. No Festival Risadaria, a gente fez uma homenagem... Quando ele foi homenageado... A gente fez um esquete daquela do exército, daquela do quartel. Certo. Era, olha só quem que era. Sargento Pincel. Luiz França,
o Didi. O Marrom queria ser o Dedé, mas ele fez o Mussum. Marcelo Marrom. Marrom maravilhoso. O Marco Zene fez o Sargento Pincel. O Enio Vivona fez o aquele que mandava no Sargento Pincel. O Rodrigo Capela fez o Dedé. E eu fiz o Zaca. E aí, cara, o Renato Aragão na frente, assim, a gente fazendo a cena, e o cara se emocionando mesmo, cara. É, muito legal. Não, mas ele se emocionou o tempo todo, né, o Renato Aragão? Você viu ele, como é que ele tá agora? Tá muito emotivo, né? Ele já fica assim, ó. E dançando no TikTok assim. Não, não dá, isso não dá. Emoção. Eu já pedi pra ele parar que queima o filme. Isso é. Ele tá assim, quer comer, Didi? Quer. É, ele tá. Ele tá assim, não dá? É, eu conheço o Dedé. O Dedé, ele sempre manda mensagem pra mim. O Dedé eu conheço. Fala, nossa, eu gosto muito de você, acho você muito engraçado. Muito emocionado. Todo ano que eu ia pra Orlando, eu encontrava o Dedé. O Dedé é nota 10. Todo ano, nota 10. Eu gravei com o Dedé. Eu gravei com o Dedé recentemente pro canal do Bananinha lá. A gente ficou junto, a gente foi pra Mato Grosso junto. Cara. Tipo, 3-4 dias com o Dedé. Falei, cara, eu olhei, sentei na mesa, almoçando com o Dedé. Né, falei, cara, é o Dedé, mano. Você tem noção? Ô, ele tá com 85 anos, o cara dá cambalhota. É, o cara, você tá maluco, o cara tá tipo assim. Ele é muito gente boa. É muito gente boa. Muito gente boa. Eu falei, cara, puta é o Dedé, cara bacana, mano. Assim. Pra mim, você imagina pra mim. É claro. Gritou o Zacarias, fiquei olhando o cara, falei, meu, Dedé, cara. E aí a ficha foi cair depois, assim. Hoje a gente é super. Ele manda mensagem, elogias, imitações. Ô, oh, tá que muito legal, bom, cara. Então, pô, é um. Né? É. Pra honra, né? Que sabe legal, quem me conhece, mano. Eu não sabia? E aí eu fiquei... Todo mundo te conhece. Que... Não, tem muita gente que não me conhece. Eu acho quem? Que a Fernanda Montenegro não sabe que eu existo. Sabe. Ah, mas será acho que ela sabe? Eu acho que ela já ouviu algum. Você é pirulabel? Será que ela já ouviu? Eu acho que já. Ô, Fernanda, se ouviu, você manda uma mensagem. Beijo, eu sou seu fã, meu. Eu gosto da filha dela também. A filha nossa, dela é demais, que espetáculo. Aquela. Mas quem que você não sabia que te conhece? Tony Ramos é meu fã. Ele manda mensagem pra mim. Eu fiquei muito feliz. Ele pessoalmente, ele parece ser um cara muito gente boa, né? Ele mandou uma mensagem mandando, Igor, um beijo. Que moço bonito. Ele falou. É igual, moço, cara. Fiquei bem emocionado, né? Ele é demais. É legal de chegar em umas pessoas, né? O Tony Ramos é um... Você sabe gentil, que quando não, né, eu... Olha como é que o Tony Ramos é um cara legal. Imortaliza também, a gente. Igual né? Você também, eu também não tinha ideia. É, lembra que eu tive o um negócio da pneumonia química? Lembro. Aí o Vesgo e o Silvio foram entrevistar ele. O Marvel tá bem? E o caralho. Caralho? É, ele mandou, ele leu na internet. Ele tem a cara de ser um cara do bem, né? E ele me chamando pelo nome. Marvel. Eu falei, mano. Não, só. Ele parece ser um cara muito legal. Não, só DC Comics. É. E sabe o que eu acho mais legal? É uma pessoa antenada com a arte do país dele, né? Claro. De diversos ramos, né? Que não fica só segmentado naquilo. E tem aquela humildade, porque às vezes o cara é muito top, ele finge que não conhece ninguém que tá. Não, o cara finge que não conhece ninguém que tá abaixo dele. Tem isso também, né? Não dá, Miguel. Tem isso, não tem, Igor? É verdade, cara, tipo, muito grande, ele finge que não conhece. Ah, não sei quem é. Quem que é? Não faço ideia quem nunca, é, né? Claro que vi uma fala. Mano, eu quando vejo os ídolos, assim, caraca. Mas eu também. Frente, cara, eu fui... Eu participei de um filme, Galeria Futuro. Aí eu fui na pré-estreia. A gente foi lá no Rio de Janeiro. E aí tava o Celton Mello ali. Não, o Celton Mello não. O Rodrigo Santoro apareceu ali pra... Falei, caraca, eu sou fãzaço do Rodrigo Santoro, do Celton Mello. Cara, eu falei, tieta ou não tieta? Aí eu deixei ele lá, né? Mas cara, o cara ali, falei, caralho, o cara... Então assim, é muito... A gente tem esse negócio, né? De... Mas a gente fica também meio que na... ali, né? O Celton também, sou fãzão. Eu nunca encontrei o Celton. Eu também não conheço. É, você poderia... Pô, demais, né? Demais mesmo, assim. Pô, inclusive aqui, um prazer enorme estar aqui no Tica Lacatiga, né? Pô, demais mesmo com o Igor Guimarães, que gosto demais. Assisti você no LOL. Obrigado. Achei fantástico, demais mesmo. Isso, você assistiu o LOL? É, você assistiu o LOL? Isso foi demais. Cara, eu não assisti. Vai ser a segunda temporada. Assiste, de Fernanda vai ser agora a segunda temporada? É, já gravamos já. Ele o Nabote tá absurdo. Mas eu não vou participar, eu entro pra atrapalhar. Ah, você não tá participando. Coringa, né? Não, eu vou como... Carta Coringa, né? A primeira Nani que ganhou, foi isso? Quem ganhou? Foi a Flávia Reis. A Flávia Reis, verdade. Ficou a Nani e a Flávia Reis no final. Nani People? Nani People. Meu, isso você tem que assistir. O elenco é muito legal. Não pode rir? Não pode rir. É, mano, é muito bom, velho. A gente ficou numa casa com seis... O que esse aqui fazia com o Thiago Ventura? É, mano. Você não tá entendendo. É uma casa... No Amazon Prime. A gente ficou numa casa... É muito legal isso, com 10 humoristas, 6 horas, não, tentando fazer o outro rir, e quem risse era eliminado. Eu ia perder... Difícil. Eu na hora. Eu já ri na hora. Eu fico 30 segundos na casa e vazo. Deu 5 minutos, a gente já quer rir. É foda. E aí, como é que faz? Não, aí todo mundo ficou andando. Bicho, esse aqui é primeiro, um cara de pau. É o advogado Palomba que você advogado fez. Advogado Palomba. É, eu fiz várias coisas. Você fica 6 horas, né? Primeira coisa, a gente entrou na casa valendo.
todo mundo andando sem parar, um lado pro outro, olhando pro chão, pra não rir. Aí eu falei, tem que começar esse jogo, né? É. Aí eu falei assim, pessoal, vocês gostam da Pepinha ou da Neném? Eu já perdi aí, já. Já. A galera tudo assim, na hora. Não, o melhor foi na hora que eles estavam fazendo uma cena de futebol, aí ele, o Nabote era o goleiro. Eu falei, nossa, se tá falhando, tá com tireoide, né, meu? Tá gordinho. Isso é muito assiste que é muito bom. Cara, é bom, velho. É, inclusive, aqui, ó, o pessoal da LOL convia, cara, Ioca. Nossa, cara, esse é 10. Eu nem convido porque eu fico, nossa, 30 cara. Segundos, irmão. É que LOL, pra quem é pai, é uma boneca, né? É a boneca. É aquele brinquedinho, tem, né? Tem um videogame também, por isso chama LOL, pra não confundir. Porque tem o joguinho também. E assiste LOL. O japonês e o mexicano. Já viu? Ah, tem é uma franquia, cara, mundial. O japonês deve ser maravilhoso. O japonês é o seguinte. O japonês é hardcore. É com sushi, o caralho. Os caras é o dinheiro deles. Então, cada um dá acho que 10 o cara põe do bolso. O cara põe do bolso e junta no final é o dinheiro de todo mundo. Mas isso nosso devia ser assim. É, é todo mundo. Legal, imagina, hein? Você botar uma grana do teu bolso. Aí o bicho e aí você não pode rir, tipo cara. Batatinha 1, 2, 3, que todo mundo vai cair no dinheiro. É, aí no final o último leva tudo. E o que era o prêmio desse? Eu não lembro, Igor. Era 300 mil reais pra uma instituição de caridade. Tá, verdade, é isso mesmo. E a gente ganhou o cachê à parte, porque nada, não vou doar só coisa não, tem que dar pra mim também. Também, lógico, né? Não pra lógico. Mim, pro macaquinho, briloche. É, o macaquinho tá doente. Não, tá e minha. Também tem o seu intestino que tá passando por esse momento. É verdade, coisa tá caríssima. Um pão sem glúten tá quase 5 mil reais. É o preço de um Celta, um pão sem glúten. O céu. Cara que o céu. Cara, filho da puta. Ó, falando. Ai, gente. Tem como falar, falando de dinheiro. Olha, eu tô vendendo um Monza Hatch, quem quiser. Ah, eu gosto, hein? Quanto chama tá pedindo? Inbox. O que você quiser. Aquele que tem o cinzeirinho? Eu troco até por Bitcoin. Tem o um cinzeiro atrás? Pra criança fumar. Pra criança fumar no porta-luva. SLE. Chique, né, Igor? Que cor, Igor? A cor que você quiser. Esse é o que tinha faixinha. É o que tinha faixinha vermelha. Tá envelopado duas vezes, eu não sei qual a cor original. Eu preciso cavucar lá pra ver. Mas é uma coisa meio bege, parece. Então, então você precisa organizar a tua grana. É. Isso. Pra comprar o monstro do Igor. Meu Deus do céu. Tá aqui, ó. O banco certo tá aqui, meu amigo. Você vai usar o QR Code, vai pedir o azulzinho aqui, o cartão de crédito, sem anuidade, sem taxa. Exatamente. Espetacular. Pediu, até chegar ao teu físico. É isso aí. Você usa o digital. Exatamente, é uma conta digital maravilhosa, com um cartão Banco maravilhoso. Banco Digio é espetacular, meu. Espetacular. Irmão, você já abre agora, baixa o app aí, Banco Digio, QR Code na tela, link na descrição, você já baixa, abre a sua conta, é rápido. Rápido, rápido, rápido. Fácil. Você pede o azulzinho, teu cartão de crédito, que não tem juros rotativos, rapaziada. Olha que delícia, você para e parcela a bola. Isso. Quer isso. Coisa melhor do que você isso? Você não vai ter aquela bola de neve, sabe, que acaba com a tua vida. Aqui não tem isso. Então? Você já, beleza, você faz um acordo com a turma, vê as parcelas direitinho. Já e trava. Acabou. Trava, acabou. Agora tem uma coisa muito legal que o Banco Digio tá fazendo, que é o quê, bola? Saque aniversário, antecipação do saque aniversário. É foto? Do FGTS. Pra quem esperar, você pode antecipar, meu então, amigo. Não vai comprometer a renda pessoal. Você tá já pede, antecipa isso. O saque do FGTS. E você pode antecipar por 7 anos, tá aí na tela. Pô, e já usa a tua grana. Então, por já exemplo... Já usa a grana. Ah, eu... Sei lá, meu aniversário é em dezembro, então tá tudo mais caro. Vamos antecipar. É uma época mais cara, é verdade. Antecipa, já paga antes, você consegue o um preço melhor. Pra cara, fazer sua festa, sua viagem, enfim, o seu sonho, né? Verdade. Sua, sei lá, o que você quiser, meu. Quer organizar tua vida financeira, meu amigo, da tua família? Tá aqui, ó, Banco Digio. Seja esperto. Tá aí, o QR Code na tua tela, já pede teu azulzinho. Você não tem anuidade, você não tem taxa. Além é de ser muito lindo, legal. Né? Além de ser lindo, não, o app, lindo, né? Lindo. E detalhe. O cartão é lindo. Tem vários sites parceiros dentro do app. Boa, Carioca, então, às vezes você pode estar usando o cartão aí, em lojas que você nem sabe que com Digio você tem desconto, cashback e tudo mais. Exatamente. Dá uma olhadinha aqui no app do Digio. Dá uma olhadinha, depois você fala com a gente, né, Boleta? Ó, na boa. Tá bom? QR Code na tela, aproveita. Aproveita que você vai se dar muito bem com o Banco Digio. Tá, esse não é maligno. Não. Esse não. Banco Digio, vai lá, experimente essa conta digital agora, com esse cartão tá maravilhoso. Pra você, sem anuidade,
Conta grátis, vai lá, aproveita as condições especiais aí de antecipação do valeu, seu saque aniversário valeu, do FGTS com o pessoal da Digio. Um abraço valeu. Ao timaço do Digio. Tá muito bom, legal, muito legal. Tá, Digio é um banco sensacional. É isso aí, estamos de volta com ele, o celíaco Igor Guimarães. Celíaco. E o nosso querido Rodrigo Cáceres, grande imitador. Grande, cê, grande. Você vai fazer o Faustão pra gente? Vou fazer o Faustão. Tem umas novas aí boas também. O que que tem de novidade? Tem o Gil do Vigordo, que eu tô fazendo. Tô com fome, Brasil! Ai, gente, tô aqui no Ticaracatica Cast. Olha, gente vigorada, regozijada, em nome de Jesus. Tô indignado, Brasil! Ai, tchaki, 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 tchaki. Vigordo. Gil do Vigordo. Gil do Vigordo. Gil do Vigordo é bom pra galera. Tô com fome, Brasil! É, tô fazendo agora no Encrenca lá, estamos fazendo aí alguns personagens. Você tá no Encrenca? Eu tô fazendo como convidado, participando, aí tô fazendo os personagens. Tô fazendo o da Penha, que é o da Atena ali, a sátira. Estamos fazendo também o Gil do Vigordo, o Faustones. Então fazendo o Faustão que ele me mandou, eu paguei o Faustão. Não, maravilhoso. Faustão, você me mandou na hora certa. Mas tá vendo, cara? Tá vendo, meu irmão? E eu bati o olho, eu falei, bom pra caramba. Que a caracterização é boa, né? Tu vai meter aqui pra nós hoje? Eu trouxe a peruca aí. É? Quer fazer com a peruquinha e tal? Eu tô fazendo. É bonito. Tem como? Se der, tá tudo certo. Lógico que eu faço. Eu tô fazendo no Galvão Bueno. Esse é o Galvão Bueno. Da Copa? É, da Copa. Agora a Copa eu tive que fazer coisa pra Copa, né? É, verdade. Veio que o Galvão Bueno, é o que eu tô fazendo que tá Buenio. Mais Bueno. Não é Bueno, é Buenio. Não, Buenio, é Bueno mesmo. Buenio. Galvão Bueno. É isso aí, vamos tomar. E como que é, Igor? É, o Galvão Bueno. Como é? Gol! Obrigado, tchau. Qualquer coisa fica engraçado. Vai, amigo. É ter essa voz, não, essa. Toca, toca, errado. Partiu carioca. Pra que fazer isso? Minha carinha, né? E esse juizão? Só quem? Só quem? Olha lá. Só quem? Tá aí, pronto. Assim. Bora, completa o tanque. Por quê? Imagina. É muito bom. É maravilhoso. Imagina ele. Vai. Casa Grande. Tá grande, hein, Casão? Tô grande. De repente a gente tá aqui no Ticaracatica Cast, né? Prazer enorme estar aqui. E a gente faz coisas, né? Porque, tá caralho, gripado? Tá gripado? Tá gripado? Tô meio. Tá gripado, é isso aí. A gripe H1N1 pega a galera mesmo, né? Se tempo em São Paulo é meio misturado, né? Faz frio, faz calor. Céu, Galvão maravilhoso. Um abraço pra Galvão fez. Bueno. Né, Bola? Sou muito fã do Galvão. Galvão é genial. É genial. Eu não conheço Galvão. Você pode falar o que for. Eu não conheço. Pode falar o que for, Galvão, né? Mas a voz dele... Agora, a imitação do Igão aqui é impressionante. Não, do Galvão é impressionante. Galvão, e se o jogo for empate, como é que é o Galvão Bueno? Não, isso aí eu não treinei. Ele não treinou. Mas eu tô fazendo ali o craque. Se for 0-0, porque o gol ele faz agora, pra empate. Se for 0-0... Agora eu tô fazendo também o craque Neto. Como é que é o craque Neto? Legal, hein, meu? Vai. Craque Neto, gente, presta atenção. Palmeira. Vai, Palmeira. Mas ele é corintiano. Ele é corintia? É. Nossa, vai Corinthians. Corinthians. Eu pensei que você ia falar assim... Ele tava fazendo errado. E eu pensei que você ia mandar, sabe o quê? Dá uma pedra, vô. Ai, não sabia que ele falava isso. Ele fala isso? É, o craque Neto. Nossa, velho, meu. Ai. Olha a piadinha que o tio lançou. Que bosta, bicho, os trocadilhos. É piada com essa pedra. É boa. É boa, é. Como é que é o craque Neto? Dá uma pedra. Dá uma pedra, meu. Tá, vovô, dá uma pedra. Jesus amado. Tá fubeca. Eu adoro piada bosta. Eu gosto, cara, pra caramba. Hoje eu pensei adoro. Numa bosta. Como que é? Você não vou falar, hoje? Eu tenho vergonha. Sério? Eu penso toda hora. Conta, conta aí, conta uma. Conta. É ruim. Vai. Essas que são. Você tá falando que é ruim. Só pra gente. Só porque eu tava dirigindo. Só pra gente se desesperar. Tá bom, pode desesperar? Pode. Eu tava dirigindo, tava um puta trânsito ruim hoje de manhã, eu tava indo pra TV. Aí passou um carro com a placa. Lá vem, não. GBJ, eu falei assim: caraca, vou mandar essa no Ticaracatica, quando aqueles enigmas, sabe? Do tipo, qual é a banda britânica
que é a mais brasileira que faz sucesso aqui no Reino Unido. A banda britânica que é mais brasileira. A banda brasileira que faz mais sucesso na... Na Inglaterra. Na Inglaterra, no Reino Unido. Gales Brown Jr. Gales Brown Jr. Gales Brown Jr. A Gales. Gales Jr. Eu gosto, cara. Eu gosto, cara. Eu juro que eu pensei nisso. Eu falei, acho que eu não tô bem. Ah, vá! Às vezes vem umas dessas, né? Por que vem essas piadas demoníacas na cabeça? Verdade, vem, né? Cara, por quê? E sabe que é o país, né, de galinhas de gênero neutro, né? O Gales. É o Gales. É igual o banheiros, né, que tá falando agora. Como é que é o... Gênero neutro. Tá falando banheiro agora, não pode colocar, né, mas tem um... Banheiros? É cagômetro. Eu falei, o Mussum já... Tá... Mas é. Tem uns negócios desses, né? Mussunzada tá braba. Tá maravilhosa. Tá braba. Eu tenho uma história, na verdade, real, né? Da J. Pets. Eu já te contei? Não. J. Pets é antigo, hein? É antigo. Você lembra da J. Pets? Lembro, J. Pets. Essa loja é gigante, boa, Conta, então, a história maravilhosa da J. Pets. Posso contar? Por favor. Por favor. Teve uma promoção na J. Pets, né? E encheu a loja. Já tô rindo. Encheu a loja, né? Encheu a loja. Todo mundo queria ir lá na Jô, né? Tapetes comprar. E aí, foi aquela limpa de estoque. Um homem viu um lindo tapete lá num quadro, né? Aí falou, quanto que é esse aqui, né? O homem falou pra... Quanto tá esse tapete, né? Aí ele falou, não vendo por nada. Esse aqui é de história, não tem valor nenhum. Aí ele falou, voltou triste, falou, mãe, ó... Nossa, lá vem. Tá caríssimo esse tapete. O homem não quer vender. Ela fala, pera lá, vou lá. Ela falou, meu filho quer esse tapete cantar. Ele falou, senhora, não tem preço, mas se a senhora fizer sexo anal comigo, sem fazer flatulência, eu estarei vendendo o tapete pra senhora. Dando de graça pra senhora. Aí ela falou, tudo bem, vamos nesta. Tudo por alegria do meu filho. Aí ele foi lá no quarto. No final do sexo anal, ela... Fez barulho, né? E aí perdeu. Ela falou, pode voltar, a senhora não ganhou o tapete. Aí voltou triste pra casa e falou pra mãe dela, mãe, a mulher de 90 anos. Falou, mãe, tô triste porque o Carlos queria o tapete, não consegui. Ela falou, pera lá, eu vou lá. Eita, foi a avó. 90 anos, ela foi. Jesus, ela foi com aquele carro especial lá, sabe aquele atende? Que tem. Ai, meu Deus. Da prefeitura. Ela foi de atende. Experiência. Chegou lá, né? Cara, o homem calor. Abriu o Quid atrás, ela saiu, né? Quid não, o Spin, né? Abriu o Spin, ela saiu. Aí chegou lá, ela falou: eu quero aquele tapete. Vamos então, senhora, lá. Bom, se a senhora conseguir, nós... Tá, eu te dou o tapete. Deu uma hora, a véia volta com o tapete debaixo do braço. Eita! Pra casa. Véia boa, hein? Aí a mãe falou, não acredito, mãe. A senhora conseguiu? Ela falou, não, eu caguei no tapete, vim trazer pra lavar. Ai, cara. Olha, eu tô chorando, velho. Ai, velho, puta merda, velho. Não dá, velho. Promoção da Jota. Não dá, velho. Ai, não dá. Cagou no tapete. Cagou no tapete. Brava, filha da puta. Oh, essa promoção, para com o seu cara. Mas você não dá, Igor, na boa, velho. Ai, que alegria. Ai, meu marido, eu tô de café. Ai, você podia contar essas piadocas. Não, eu adoro. Caramba, eu adoro essas piadocas. Eu sinto falta disso. É muito bom, cara. Eu sinto falta disso no Moa, sabia? Eu tenho uma bem suja, mas não sei se... Não pode ser horário. Mais, mais sujo que cagar no tapete. Não sei, né? Ao vivo, né? Então a gente fica com medo. Dá medo demais, né? Nossa. Eu conto em off pra vocês. Ó, e você faz também o Netinho de Paula, que é um sucesso. Netinho de Paula eu canto, né? Por onde anda esse cara? Esse cara sumiu. Ele tá fazendo, acho que ele tá em alguma emissora aí, a Rede Brasil, acho, inclusive. Sério? Ah, ele tem um programa ainda? É, tá fazendo algum programa aí. Nunca mais vi esse cara. Faz tempo que eu não vejo também. Eu queria muito trazer o Vitor Fasano aqui, o que...
Sapecou o vidro. Que deu uma bufeta no vidro. Eu queria trazer ele. Será que vem? Aqui. Ah, não sei. Convidar não custa nada. Por que você lembrou dele, mano? Não sei, falou desse cara, eu lembrei do murro, né? O vidro fazendo fez Canavial de Paixões. Fez o quê? A novela Canavial de Paixões. Eu assisti, me adoro Canavial. Eu amo a novela. Você é noveleiro, Igor? Eu gosto bastante. É mesmo? É, tô assistindo menos, né? Você tá vendo Plantanal? Tô vendo Plantanal. Plantanal? Plantanal. Dá um belo filme pornô, né? Aí você, ô, vai aqui o tapete. Vamos mandar o rumo dessa... Cadê a sua mãe com o tapete? O velho do Rio. Vamos dar o rumo dessa goza, o prosa. Não, mas eu gostava dá mais... Dá Plantanal, hein? Dá. Ô, véia, cadê o tapete? Eu gostava mais do velho do Rio da primeira versão. A Sucuri. Mas era o Cláudio Marzo. Era o Cláudio Marzo com uma a primeira versão um tapete na cara. Um carpete. Todo cagado. Meti um carpetão na cara dele. Ele colocava uma chinchila, olha, fala, agora eu sou um velho. É que assim, remake é complicado, né? É, mas esse tá aqui. Ainda mais que o primeiro foi um sucesso, né? Não, Tizuki Amashite, né? Porra, a Cristiane Oliveira. Só se falava na porra do Pantanal aquilo. Isso aí aquele primeiro toda semana, velho. Aquele primeiro foi impressionante, cara. Foi a primeira novela, tipo, foi fora da. A Globo que, nossa, estourou. É, os caras bombou, meu irmão. Os atores... Faliu a Manchete, da... mas... Faliu a emissora, mas valeu a Manchete era Jasper, Girai e Pantanal, né? Era aquilo, Changeman. Angélica. Você não lembra direito da Manchete, você acredita? Você não lembra? Não. Mas ela fechou e ainda era vivo. Quem era vivo? Eu. Ah, que bom. Não, eu já era nascido já quando ela faliu. Ah, quando fechou a Manchete? Eu não 99. Lembro. 99? A Manchete é, quando veio a RedeTV. É, eu era jovem. Ah, é verdade. Mas eu não lembro. Não é, a cagada da Manchete foi em 92. Que aconteceu? Que ela me quebrou também. E foi para aquele IBF Formulários, aquela empresa que estava envolvida em um monte de escândalo. Ah, 92 foi quando eu nasci, por isso que eu não lembro direito dela, que ela já tava meio capenga. Não, ali em 92 ela já tava zoada, e aí ela foi meio que pra esse grupo. Eu lembro que a gente passava no Rio, tinha aquele M bonito em cima do prédio. Ah, na Rua do Russo, sim, na Glória, aquilo, coisa linda. É. Mas ali a Manchete já tava ferrado, né, o grupo ali, o Adolfo Bloch, né. Porque era uma puta revista também, né. Sim, a revista Manchete. Manchete era bombada. Era, tinha, como é que é, Fatos e Fotos. Eles tinham, também era do grupo. Não, eles tinham várias publicações de Ah, eles eram uma editora. Bloco Editores, né? Bloco Editores, exatamente. Bloco Editores, era foda. Aí virou RedeTV depois, né? Aí depois veio aí o amigo que ele e o Marcelo compraram, né? É. Rede Ômega, TV Ômega. TV Ômega. TV Ômega. Ainda é TV Ômega ainda? Acho que é, na nota, acho que é TV Ômega. Na Razão Social é TV Ômega. TV Ômega. Ainda. Tamo lá, né? Você já trabalhou na RedeTV, ô Igor? Não, mas eu fui lá várias vezes. Fazer aqui programa. Eu fiz o Encrenca, eu já fiz o programa do João Kleber, eu já fiz uma revelação. Você fez o quê? Eu, Danilo e o Diguinho, uma revelação. Puta, deu mó treta aquele dia. Que você falou, Igor? O Danilo Gentili tinha um caso com uma moça que ele não sabia que era, ela era, na verdade, ela era trans. E aí eu e o Diguinho fomos lá revelar. É mesmo. Foi. Então ele falou, existe... Ô, velho, existe clitóris de 15 centímetros? Existe clitóris de 15 centímetros? Não, ele então chupou a rola. Ele não enxerga. Aí... Ele não enxerga, meio consegue pegar nas coisas, né? E aí a gente foi lá, foi muito maravilhoso. Porque o João Kleber só falava, para. Foi muito bom. Oh, eu fui em todas já. Gazeta. Participar. O que você vê na Gazeta? Jantei com o Ronivon duas legal, vezes. Cara, já jantei com o Ronivon também. Tá bom, né, cara? Ele é demais. Ele é genial, né? E agora eu tive uma experiência... meu sonho era conhecer a Kátia Fonseca. Aí você a foi? Kátia? É, muito sonho de ir lá na Kátia. E eu conheci ela, eu fui fazer agora o Que História É Essa, Porchat. E aí foi com ela. Foi a primeira vez que ela foi na Globo, foi comigo. Olha que coisa, legal, né? Porque cara, tem momento de você conhecer a pessoa. Tem um momento certo, andamos né? de carrinho, eu e a Kátia. Imagina a história que ele contou lá. Quando vai pro Forza? Vai em breve, né? É, vai em breve. Eu quero ver demais. Quando eu fui na Disneylândia. Ah, maravilhoso. Caraca. Ah, das montanhas-russas? Não, ah, na Globo. Não, tô falando que ele foi... A história que ele foi contar. Ah, é, que eu fui pra Disney. Que ele tem medo também de montar russa pra galera. Eu desmaio. Eu fui naquela... Você desmaia? Naquela cheetah. Shaker. Cheetah. No Busch Gardens. Essa é o Busch Gardens, em Tampa. O Porchat falou, essa é a mais levinha, pode é ir. Muito leve, mas ela sai num pau, velho. Meu, ela é a mais rápida do mundo, né? Só ganha de uma outra. Sai num cacete, é. Ixi, quando eu vi... Tchum, fiz...
É mesmo? Quando eu terminei, eu falei, o que aconteceu? Você ficou o quê? Eu desmaiei, fui desmaiado. Ficou biruleibe? Completamente. Pichuruque. Pichuruque. Não, fechou em cima, eu não vou. Fechou aqui, eu não vou. É mesmo. Ah, se der umas piruetas... Eu só vou naquelas que fecham aqui. Um, que copo, é do... um copo de leite que é, ou a montanha-russa? Assim, né? É a do, dos duendes da Disney. Do sete anão. Do sete anões, aquela do tubarão, então, também, na Busch Gardens, não vai, né, na... Não tem essa. Ah, não, vai, acho, vai deitado? É, não, pera, chama? Não, essa aí é da. É lá do, de Orlando, lá do. A Orca, isso, do chama... SeaWorld. É do SeaWorld. É Mantu. Não, é. No, a... no Busch Gardens tem a Sheikra. Não é, mas a é. A Sheikra, que também é diabólica. No, na queda assim e vai, mano. Essa, meu filho chorou, a mulher. Pelo olhou. Amor de você Deus. Sabe que eu tava assim, meu filho, quero ir, chegou na hora, afinou. Falei, não, agora tu vai. Aí ele assim, ó. A mulher olhou pra ele, falou, você quer ir mesmo? Ele olhou pra mim com medo de arregar. Cara, eu a lá, mulher tirou ele, eu falei, é tua bunda mole mesmo. Quase morri no malado. Achei que era punk. Quase morri no malado. Não, teve várias que ele me colocaram, eu falei, mas você vai? Eu vou sair agora. Você desmaia e vai. Né, isso daí eu fui, mas depois você eu parei. Você foi de só ir. Na chita? Eu fui na chita e falei, para com isso. Ah, não quero, entendi. Mas... E o leite? Um copo de leite ou ir na montanha-russa? Não, vou na montanha-russa. Só pra entender a gravidade dessa... Do negócio. Dessa lactose aí que você tá, hein? Não, tem umas que não, tem umas que não dá também. Se roda, hein? Muito, eu desço zoado. Cigarrinho, cigarrinho de USB ou leite? Ah, o cigarro de... Não, nenhum dos dois, né? Eu bebo leite e vomi depois. É. Que lá faz mal, né, meu? Diz que o pulmão vira, vira uma água, né? Vira um colchão d'água. Fala pra mim. Vira um, como é que chama? Um slime. Petrifica o pulmão. Petrifica. Tá meio de vidro, né, o bagulho. É. Não, tem um amigo meu que ficou zoado, meu. Viu isso na cadente. Tem uns cantores aí. É, pra ser seu amigo. O Zé Neto. Zé Neto. Tá, Zé Neto passou muito mal por causa dessas porra. É, ali. É. Tá com a voz. Esses vape, ele não porra. Chega mais no tom, assim. Tá bem... bem essa, tá fazendo esse, tratamento. Esses vape fode, velho. Perigoso, meu. Uma pendrive, onde você se viu? É. R$35, tá? Né? Bagulho elétrico, né? Compra pra elétrico. Três de chupada, acabou. Uma pilha. Ó, o Diego Nunes, piloto da Stock Car, mandou uma pergunta pra você aqui, Igor. Se você ainda tá comprando amoníaco na Chocolândia pra fazer bolacha. Minha mãe ainda faz bolachinha de amoníaco. O que é bolacha de amoníaco? A minha mãe faz uma bolachinha, que eu falei, gente, vocês têm que provar a melhor bolachinha do mundo. É uma bolachinha de amoníaco que ela faz. É. Aí o pessoal fala, Igor, amoníaco é muito perigoso. Aí eu falei, tô vivo até hoje. É. Aí uma vez eu levei, eu trabalhava na prefeitura, levei pras meninas lá. Quando eu abri o tapaué, aquele cheirão de amoníaco, ela falou, meu, não toma isso aí, meu, olha que cheiro de tinta de cabelo. É a bolachinha que minha mãe faz. Entendi. Com sal amoníaco. Mas disse que o sal amoníaco não tem problema. É o demoníaco. O problema é o amoníaco. Se é sal, não tem problema. É o demoníaco, não tem problema. Entendi, entendi. Você come? Faz sentido. Verdade, se é sal, não pode. Sal, beleza, né? É. Por exemplo, né? Marinho é uma coisa perigosa. Agora, o sal marinho... Tudo não bem. É perigoso. É. Salgou, não tem problema. Não é verdade? Nikiki Sarga... E acaba com tudo. Cravo da Índia. É. Só o cravo, você pode... Agora, a Índia, como é que você vai comer a Índia? É verdade. Então, separando, tudo dá certo. Tem que chegar... Nossa, velho, agora que eu entendi. O sal munique. Puta, hoje ele tá inspirado. Não, mas é em cima do tema dele. Você tira o cravo, como é que você vai comer a Índia? Cravo na Índia. E ele ri, cara. E minha mãe tem um gosto de sabores estranhos, né? Tua mãe gosta? Minha mãe gosta daquela jatobá. Já comeu jatobá? Não, nunca comi. Nossa, já tomou? É ruim? É a coisa mais fedida que eu já vi na vida. Mais que jaca? Não, tem cheiro de besouro morto. Nossa, jatobá. Jaca? Não, jaca é... Jaca é podre, odeio. É, tem um cheiro forte, mas o jatobá é mais fedido. Jatobá? É, ele é meio poeirado. É, o nome assim. Toba já não é legal. É. Não, é. Jatoba, né? Não, não pode ser bom. Ele é poeirado. Toba, não é? Ele é empoeirado. Jatoba, assim. Não é? Não... Ele é empoeirado. Um dia nós traz aqui, um você abre aqui. Graviola. Meu, abre e joga, gosto. Estúdio graviola fora. É gostoso. É muito bom. Gostoso. Meu pai toma muito graviola. Graviola é gostoso. Graviola é gostoso. Graviola é bom pra tomar o suco. Jabuticaba. Sou fã também. Delícia. É. Jabuticaba é delícia. Papai tem uma árvore. Jabuticaba tá 18 anos. Tá pior que o teu Corcel. Não nasceu nada até hoje. Ah, é? Porque tem um negócio de filme macho. Jabuticaba. Ah, é? É. Tem umas que não nascem. Então, do papai é transgênero, porque não... Não deu nada até agora. Tem que pegar a expertise com a galera lá da ProSoja, né, Bola? É. Pô, papai, porque não dá, cara. Porra. É. E papai é maior jardineiro, cuida bonitinho. Aí ele descobre que é um pinheiro, na verdade. Eu...
jabuticabeira até hoje, não deu uma mudinha, não deu é nada. É um pinheiro. Ó, senhor, é um pinheiro de Natal, realmente. E de plástico ainda. Veio, não vai nascer no... Veio na Cisper. Assinado. De plástico. E o cara regando, né, o pinheiro. Ai, meu Deus. Olha, tem esse pinheiro até hoje, não tirei um Papai Noel dessa... Eu vou dar uma olhada hoje pra ver se não é de plástico. Ai, meu, vou morrer hoje. Ai, Igor, cara. E você costuma beber, Igor, assim, em cachaça? Eu não gosto, nunca não gostei. Bebe? Não. Eu gravei um programa do Danilo que chamava Drunk History. Nossa. Foi uma das poucas vezes que eu bebi. E fiquei zoado, eu choro, eu fico mal, meu. É mesmo? Me dá dor de estômago. E você, Rodrigão, você gosta? Você é de uma cachaça ou não? Não, eu por exemplo, cerveja. Cara, cerveja me empapuza. Acho que alguma coisa do... Acho que deve ser o trigo lá. O lúpulo, sei lá, me zoa. Agora, quando eu vou beber alguma coisa, eu tomo um skin misturado com água de mas coco. Mas socialmente? Socialmente. Pra você tanto faz. Vodka com água de não coco. Não sou de beber, né? Pra você tanto faz. Você vai mandar o Faustão pra nós, hein? Vou vai lá se preparar que a gente vai dar um recado. Se a gente dá um recado rápido. Deixa, eu posso ir toalete? Por favor. Por favor. Tá bom. Porque eu tomei 10 litros de café. Xixi em pé ou sentado? Mas o me esquece. Xixi em pé ou sentado? Eu faço fazendo bananeira. Por isso que é só a avó do JP. Aquela urina fazendo bananeira, velho. Ai, ai. Bom, vamos dar um recado aqui pra rapaziada. Deixa o Igão passar. Passa aí, Igão. Passa bonitão. Hoje esse fenômeno, né, do humor brasileiro. Ai, cara, é uma dádiva, maluco, né? Bicho. O humor do Igor Guimarães e do Rodrigo hoje aqui. Pra coisa você que linda. Tá do outro lado, obrigado sempre pelo carinho. Mas a gente vai dar um recado aqui da AproSoja, né, Boleta? O agronegócio, coisa mais linda desse nosso Brasilzão. E o Mato Grosso é o celeiro do Brasil, maior produtor de soja e milho, meu amigo. Exatamente. Vamos falar do Circuito AproSoja, Boleta. É, meu amigo, é um evento que a AproSoja faz há muitos anos. Tá? É isso aí. Muitos anos. E, ó... Compartilhar conhecimento com os outros produtores e com a própria associação para trazer o quê? Conhecimento e fortalecer mais ainda o agro brasileiro, né, Boleta? Perfeito. Ó, e o Circuito AproSoja é tão bom que na edição desse ano teve a presença do renomado comentarista político e grande, o grande Caio Coppola. Exatamente. Ele levou um debate com informações estratégicas para produtores rurais e profissionais do campo. Então, olha o trabalho maravilhoso que a AproSoja faz. Porque o que acontece? Todo ano tem o circuito da AproSoja. O circuito, ele roda o estado inteiro do Mato Grosso. Perfeito. Né, eles vão ali rodando para levar... Leva conhecimento técnico para o produtor, para ele aprender a fazer a parte administrativa do negócio dele, econômico. Também, verdade. Né? Promover debates que são importantes. Plantio, que é a troca colheita, de... tudo. Exatamente. É? Qual é a cultura, qual é... Trade. Você sabe que é o trade, né, cara? É o preço da soja ali pro cara vender. Não. A ProSoja, né? A preocupação que eles têm com o produtor é impressionante, cara. É impressionante. Eles cuidam de tudo, sabe? Estão preocupados com tudo, fazem palestra, eles têm canal de informação, eles têm um monte de coisa legal, cara. É isso aí. E o Circuito AproSoja acontece há vários anos e todo ano tem. Então você aí do Mato Grosso, fique esperto. Fique esperto. Fique esperta. Procura a ProSoja. Sigam os caras, @AproSojaMT no Instagram. Isso. E assista os conteúdos no canal da AproSoja Mato Grosso no YouTube, tá? Então é. E entra nesse QR Code aí. Já, entra já pra você entender que trabalho magnífico que esses caras fazem. A força do agronegócio brasileiro. Maravilhoso. A ProSoja Mato Grosso. E hoje estaremos com a galera lá pra dar uma jantada. Vamos hoje passar com a turma da Ubeijo. Trocar uma ideia. Jobs, no Natano. É isso aí. Fernandito. O pessoal da ProSoja aí. O agro que tá aí despontando. Arrebentando. O Brasil tá entre os quatro países agora, Bola, pra se investir. Olha a credibilidade que o Brasil está nesse momento. Pós-pandemia, o Brasil atravessando aí um momento bacana. E saiba que o pessoal do agronegócio brasileiro... Boa, ProSoja, é nóis. Um abraço aí, o time da ProSoja, valeu, Mato Grosso. Valeu. Hoje recebendo o grande garoto, olha aí, ó. Porra, grande Fausto. Olha aqui, meu. Trouxe, esqueci o relógio, meu. Esqueci o relógio? Porra, não pode esquecer o relógio, porra, meu. Faustão. A partir de agora, estamos aqui. Quando são exatamente 15h47, olha aí. No Ticalacatica Castie. Com grande Bola, grande Carica e grande Igor Guimarães. Aqui, na verdade, todos são exemplo de caráter, dignidade.
talento e sucesso. Conheço desde os Perdidos da Noite. Verdade, verdade. Meu. Eu não sou o Igor, não. Sou a Lucimara Paris. Porra, meu, olha aí. Tá até, Lucimara. Até, é tá gasta, hein, Lucimara. É, rodou de pneu murcho. Porra, meu. Mas, cara, olha, eu gostava muito que você me imitava lá no Pânico. Lá. É verdade, Fausto. Até porque, quando o cara tem talento, ensaio, dedicação... Igual, é. Caráter. E perseverança e caráter, só sai isso aí, né, meu? Olha aí. Já foi tem... fazer isso pra ele, irmão? Já, olha, é já igual, fiz. Véio. Quem chega lá em 2010, eu fiz lá, né, meu? Você foi agora na Band ou não? Ainda vou. Tem que ir lá. Tá marcado pra ir lá. Tem que ir lá. Tem que ir lá no só que não vão deixar imitar ele. Por quê? Não vão? É, acho que não. Porque eu imito o Faustão na Band. Ele sempre faz mesmo. Você faz? Olha a imitação desse grande fera. Igor Guimarães. Se vira nos 30, vai lá. Vai. Ô, louco, Bandi. Olha aí, bicho. Porra, meu. Salva de palma aqui pro Iguinho. Ó, louco, olha aí. É, se vocês quiserem me ver mais lá na televisão e outra... Eu tô agora, o Faustone está no Encreca, né? Na RedeTV lá. Tá. Tô fazendo lá os comentários. Tá, galera. Louco, aí. É? Grande garoto. O olho, velho. Pra ver quando tá maquiado, caracterizado, fica igual. Eu vi, você me mandou, muito legal. Grande Johnny lá fazendo a maquiagem, Marquinhos, tá lá, vocês conhecem todos. Conheço, claro. Como maquiava vocês, manda um abraço pro Johnny, cara. Olha lá, Johnny, Marquinhos. Marquinhos, pô, rapaziada nota 10. Os caras é fera, meu. O cara aqui coloca... É, rapaziada, porra, eu adoro... Eita. Ô, bom, conta pra gente aqui, bom. É. Naquela época que você tava com aqueles carros lá, meu. Lembra que eu te dei aquele relógio de 150 mil reais? Você deu um um Breitling Bentley. Isso, olha, você tá com ele ainda, meu? Ou vendeu? Não, trocou por um carro? Nós doamos. Porra, é verdade, bicho. Foi pra casa dos artistas. Eita, é verdade, artista, não. Meu, olha aí, cara. Dos artistas. Eu lembro agora, ô, louco. Você deu um relógio que eu falei pro meu, eu olhei e falei, me dá pra mim, pô, por favor. Porra, meu, tem relógio pra... Você não tem ainda, nego. Relógio, eu não tenho. Já que você me deu o... Me cafézinho. Esquece, vou te dar o relógio. Olô! Pra você ver quanto que de leite você não pode tomar. É, pra durar, né? Já tem esse relógio, Fausto? Já tem o relógio. Olha isso aqui, meu. 7,35. Da Irlanda, né? É o relógio anti-lactose. É. Você coloca aqui na pele, né? Vem e... na caixa do Itambé. Vem na caixa. Olha aí, ele sabe, bicho. Olha aí. Ele grande tem, ele carioca, tem. Ele sabe. Vem na caixa do Itambé. Porra, pita. Como? Já vem se tem lá. Ele tem. Pita lá, pita na hora. Leitinho agora não. É o Itambé. Já vem com o relógio pra você ver a data. Esse é fera, muito bom. Grande Igor Guimarães. É, que fenômeno esse Igor Guimarães. Esse cara. É porque quando a gente fala de humor, de comédia, a gente de repente acha que qualquer um pode fazer. E não. Por quê? Quando o cara tem. Não precisa de texto pra ser engraçado. Né? Porque quando o cara não precisa de texto, que do Tiririca, não precisa de texto. Né? Não. Então, é que nem eu, faço stand-up comedy automaticamente, que eu tenho respostas rápidas na ponta da língua. É verdade. A galera vai fazer humor lá, eu não deixo ninguém falar. Às vezes atrapalho, mas às vezes ajuda também. É comédia com obstáculo, né? E o Iguinho, não, o Iguinho ali, você fica lá abismado, você fica, eita, olha lá. Olha o talento desse fera. Por quê? Ninguém consegue entrar na cabeça desse maluco aqui, meu. Olha aí, eu E teu filho tá indo bem na TV, Faustão? Porra, tá bem, né, meu? Tá bem, tá quase sumindo, né? Tá magro. Tá sumindo lá o Pedrinho, o Joãozinho lá. Agora tá lá, meu. No, dos primeiros programas, ele falou, será que vai? E agora tô gostando. Grande pentelho. Tá lá, pentelinho tá bem, indo bem. Olha, louco, é verdade. Poderia fazer uma entrevista com o Igor Guimarães? Vamos lá. Por favor. Igor Guimarães. Vou ficar aqui de preto aqui. Arquivo confidencial. Atenção, Igor. Com quem você fudeu, meu? Você está no Arquivo Confidencial. Aí aparece uma caixa de leite. É eu? Com Marília, você, não, aí aparece uma caixinha de leite. Eu. Eu queria contar a história, Faustão. Então, vamos lá. Que o pessoal tá pedindo na internet. Qual que é a história, Igor? Essa história é muito boa. Você já contou uma vez pra mim no camarim, lá na pizza em casa. Você foi lá. Como que é essa história aí? Conta pra gente. História verídica aconteceu. Onde que... aconteceu? Aconteceu em Santana do Parnaíba. Que até porque em Santana de Parnaíba é onde a gente tem lá um sítio lá que eu levo a galera. Pode contar. Verdade. É a história do pastor belga. Nossa, essa puta, é vocês estão pedindo enlouquecidamente. É, então, eu queria contar. Por explica favor. Pra galera por o que é o pastor belga. Você tem também, Fausto? Não, o pastor belga não. Eu tenho outro pastor, que, não, onde que ele é? De Gales. Pastor, que comentou lá o pastor. Conta pra galera o pastor belga. Conta o pastor belga. Gales Júnior. Gales, olha aí, ô louco. Então, a história é a seguinte, a história é real, né? Tinha um homem que ele tava com um Del Rey. Qual que era o nome desse homem?
Ah, eu não sei, é anônimo. Ah, então tá bom. Ele tava na estrada de terra. Ele tava na Castelo, né? E tem aquelas entradas da Castelo, que é de terra. Castelo. Castelo Branco. Castelo Branco. Rodovia. Porra, rodovia, Castelo rodovia. Branco. Rodovia. Eita. E aí ele pegou a estrada de terra pra cortar por dentro. Pra fugir do pedágio primeiro ali da Castelo. Porra. E aí ele entrou e começou uma chuva forte. Uma torrencial, né? Meu? Nossa, torrencial tempestade. Forte. Tempestade mesmo, assim. Tipo, coisa quente. Tipo granito, né? O granizo. Olha. E aí o carro fundiu, começou granito. A sair fumaça. Sabe, se der o rei, dá muito problema, né? É o rei. Quantos cilindros tem aquele? 10 a menos. Né? Isso. Porra, meu Deus. Aí parou no meio do nada, lá, chovendo. Ele falou, putz, sem sinal, porque na Castelo sinal é. É ruim. Nossa, é igual o anel do poder, né? É. Muito raro. Aí. É igual o sinal da emissora lá, que é horror. O Smigo mesmo fica falando, sinal. Lá na Castelo. É ainda mais nas paralelas ali. Porra, onde amigo, é cheio aí, de... Fala mesmo, olha aí. É, aqueles dentro da Castelo ali é cheio daquele seringueira, meu. Que é lá é uma barreira de sinal de celular, terrível. É verdade. E aí ele tá lá parado, ficou uma hora lá parado. O Del Rey quebrou. Del Rey quebrado. Orra. E aí no fundo da mata, ele viu dois olhinhos vermelhos vindo, se aproximando. Era assim. O ET Bilu? Não, meu. Orra, graças a Deus. Orra. Era o pastor belga. Ai, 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 olha aí. E esse pastor belga, no meio da chuva, começou a rodear o Del Rey dele. Rodeou. E aí teve uma hora que ele pôs as patas em cima do Del Rey, assim, pá! Porra, e o pastor belga falou pra ele, abre o capô. Olha lá. E aí, ele Del branco, que ele nunca viu nunca um viu? Cachorro falando. É, não, cara, nunca viu o cara, é louco. E aí? Abre o capô, pastor belga falou. Aí ele aqui por baixo puxou, pá, abriu o capô. Aí o pastor Bel começou a cavucar com as unhas, assim, no carro. Pô, crá. Aí ele olhou pro lado e falou como assim... Como é que ele cavucando? Crá. Olha aí, bicho, cara, é louco. Crá. Aí ele virou assim, pôs a cabecinha de lado e falou, bate a chave. Eita, lá. Aí ele bateu. Pé. Não foi. Orra. Falou, peraí. Falhou. Tchá. Bate de novo e põe a segunda. Pisa no embreagem. Aí ele... Pá. Funcionou o carro. O carro ligou. Pastor Belga baixou o capô e foi pra mata escura. O homem branco falou, não acredito. Orra, pastor Belga. O cachorro Belga arrumou. Consertou meu automóvel. Como é que pode isso, meu? Aí ele foi seguindo. Voltando de ré pra rodovia Castelo, parou no grau da BR, no Ipiranga. Olha aí. Em branco. Orra, parou no grau. É, ele ia parar no Catarina, mas ele é caro. Aí ele continuou. Atlético Catarina. Ele falou, não, aqui é meio caro. Vai andando mais pra frente, né? O grau já tá perto. Olha aí, meu. Aí ele foi e parou no posto Piranga, né? Caralho. E perguntou pro moço lá. O moço falou pra ele, é comum aditivado, né? Ele falou, nada, não quero nada. Eu quero explicações. Olha. Eu me tremendo, assim, o homem do posto falou, você tá passando mal? Eu falei, eu tô passando muito mal. Porra, eu tava agora aqui na estrada de terra, um pastor belga abriu meu carro, roubou meu carro, meu. Que é isso? Homem branco, lábio dele tava branco. O homem não conseguia nem mexer. Aí, sabe quem ficou branco? Quem? O frentista falou, soltou até assim a bomba, falou, nossa, eita. Falou, você não sabe. Senhor tá vivo por sorte, por Deus o senhor tá vivo. Ô, louco, então. Eu não sei, o senhor deu muita sorte. Aí ele falou, por quê? Você não sabe, o senhor deu muita sorte. Esse pastor belga é borracheiro, não entende nada de mecânica. Olha aí, bicho! Igor Guimarães, galera! Contando as melhores histórias pra você! Olha aí! Ei, olha aí! Que sorte que ele deu, que né? Sorte. Deu a sorte lascada! O borracheiro arrumou o carro, olha tá só. Tá vendo? Quem disse que borracheiro não sabe parte elétrica? Pastor belga, bicho. Olha aí. Que a borracha isola a parte elétrica, né? Deve ser por isso, né? O Igor devia só contar isso aí no show, mas essa história é maravilhosa. É mesmo? Tem mais histórias. Eu gosto das suas histórias. História compartilhada do meu grande amigo Thomas Kennedy, que assim que a gente... Junta os dois aí, você tem que... É isso. Como é que é o nome dele? Thomas, você tem que trazer aqui. Sabe aquela música Jesus? Traz ele, você. Jesus Negão, você lembra daquela música? Não. Libera o Badaró. Libera o Badaró. Ele é que é o autor de Jesus Negão. Você traz ele aqui? Trago, quando você quiser. Então, vamos marcar de você trazer ele aqui. Eu e o Thomas falando da vida dele, maravilhoso. Ele tem uma história... Você tem que tomar
um chá de cogumelo pra entender. Olha, vou te falar. Imagina. Os dois juntos aqui, meu. Você traz ele aí, deixa anotado aí, Caduzeira. Trazer essa. Thomas Kent, gênio. Canta a música do argentino. É. Porra, aquela música é boa demais. É, a música do argentino. É, eu tenho um show com ele, Iguinho Show. A gente viaja todo o Brasil aí. Iguinho Show? Iguinho Show. É um show maluco que eu tenho, né? O seu show é normal? É, meu show é mais normal. É. Mas nesse a gente canta, dança, pateia. Mas quem quiser te contratar, onde que acha? Igor? Como é que faz? Você vai no Serasa, põe meu CPF. Tá vendo? Vai lá, ó, Igorzismo. Pra ver se tá tudo bem. No Instagram mesmo. No Instagram tem lá o contato pra contratar pra shows e eventos, tá bom? Eu gosto das suas histórias de terror. Do boneco Josias? É, essas histórias. Terror é que ele contava? Eu gosto. É, mas eu não lembro de nenhuma, mas você me pegou agora. Olha aí, meu! História de terror. Sinceridade do... O que te chocou ultimamente, depois da morte da Elizabeth, assim? Que me chocou? Tem acontecido coisas bizarras, né? Mesmo. Puta, mas faz tempo, né? O cara que deu... Família, os caras tem que cara maluco. O tá enlouquecendo. Caio Castro, esse negócio do Caio Castro, né? Que meu? De pagar conta. Quem paga conta, o homem ou a mulher? A mulher. Né? Foi uma polêmica. E perguntaram pra mim, no caso dos gays, né? Quem paga a conta, o homem ou o homem, né? Aí eu expliquei como é que os gays fazem. Sabe como é que nós gays fazemos? Eu quero. Então, peraí, rapidinho. É. Você que tá aí na sua casa agora. Aqui, ó. Aqui. Você que tá na sua casa agora. Tá aí sentado com seu marido, esposa, né? Aquela camiseta de... tinta, rascada, tá com aquele queijinho na virilha, sua mulher não quer mais nada com você. Escuta o que o Iguinho tem pra falar, meu. Olha aí. Solta. Nós gays é assim, a gente vai no restaurante, quem paga a conta? O homem ou o homem, né? A gente chega no restaurante. O homem ou o homem. Aí come bastante, pede sobremesa. Sim. Aí quem paga? Os dois pagam um boquete lá no meio de salão. Olha um aí, chupa o pau do outro. Aí vem o segurança e fala, que pouca vergonha, as mulheres... Desmaia, senhorinhas. Aí vocês estão convidados a se retirar. Nenhum dos dois. Olha aí a tática pra vocês de Igor Guimarães, galera. É no boquete, galera. É, olha aí no boquete mesmo, ô louco. É, meu pai do céu. Iguinha, porra, meu cara. Jesus, esse é o tica na cabeça. Só no boquete, né? Uma coisa eu queria saber, Igor, só que eu tenho curiosidade. Aqueles personagens que você fez no Master Trash, sim, você já fazia ou foi criado pro Master? Foi criado ali. Porque você fez o índio. Foi o índio, o duende, a menina Gracinha. A menina Gracinha, o japonês, boneco Josias. O boneco Josias. Fiz bastante personagem. Eu adoro bastante, cara. Eu lembro da rádio que a gente fez, você fez a música lá, eu lembro de você ter colocado... Pô, como é que eu coloco no Spotify? Indiana Jones. Como é que é a música? Bem, chegando na boate. Todo mundo louco, muita vontade. Bem, você é maluco? Todo mundo aqui, sobretudo. Toda vez que eu chego na boate, eu chego muito louco. Muita vontade. Penteando meu cabelo para trás, eu tenho uma panela que grita pela paz. Meu tio e onitorrinco tomando muita água, soprando um apito. Você caiu na minha teia. Agora me desculpa porque ele tá pedindo de véia. Pedindo de véia. E aqui foi tudo criado pra lá. Foi criado ali, é. Caraca. Nem foi pra lá, foi ali mesmo. Ali, né? Mesmo. Nos bastidores fomos criando. Mas legal, essa música, cara, tem no Spotify? Tem no Spotify, tem essa, tem o Garotinho Barundeira. Como é que é? O Garotinho Barundeira, você não lembra? Tem que criar agora uma música do Pichuruco. Tem que criar o Pichuruco. Criar o Pichuruco agora. É uma saga. A última saga do Garotinho Barundeira, ele fala assim: agora sou um homem adulto, totalmente independente. Me oriento com o auxílio da minha pochete. Cinto, couro tamanduá. Eu tenho uma namoradinha. Ela é muito linda e trabalha. Desentupindo o tanque de pesqueiro. É pesque e solte. Nosso namoro é lindo. Lindo, totalmente virtual, porque ela mora no Suriname, numa reserva florestal. Sim, ela tem febre amarela. A gente quer tudo na vida. A gente quer tudo de bom. Mas que alegria estar aqui para cantar essa canção. A gente quer tudo na vida. Ei, olha aí, tem febre amarela. É sucesso, sucesso na internet. Muito bom. Sucesso no Spotify, isso aí, Igor Guimarães. Mas o mais sucesso, assim, que eu vejo nos shows é a Deep Web, né? A música da Deep Web. Como é que é a música da Deep Web? Eu vi um velho comer um anão. Eu vi sim, suruba, masturbação. Eu vi sim, necrofilia, sexo com guaxinim. Com documento do FB.
Vagina com maionese. Olha aí, meu. O povo canta lindo no meu show. Sem censura mesmo, é isso aí. O povo canta. Vagina com maionese? Vagina com maionese. Teve um vídeo desse lá no passado, lembra? Uma menina passando a maionese. Da... Eu lembro. Fazendo um lanche. Lembra disso? Você lembra disso? Sanduíche de... Passando maionese. Sanduíche de buçaca. Sanduíche ishi ali. Sanduíche ishi. Era tinha lá naquele restaurante também aquele molho. Quatro buças, lembra? Quatro. Molho a quatro buças, é. Molho a quatro buças é chique. É um clássico ali do... Clássico. Como é que é o nome daquele restaurante? O... De Badarrado, lá no Top Center. Era o... Como é que chamava? O caralho. Ali no quatro, Top Center, lá embaixo. Quatro. Labuça Romana. Labuça Romana. Labuça Romana. Comi lá já, meu. Tinha. Tinha um molho a quatro buças, é. Molho a quatro buças, era muito bom. Isso é bom mesmo, em quatro buças. Eu e eu já fiz uma nova música que eu ainda não lancei ainda nas redes. Né? É. Primeira mão? Primeira mão aqui no Ticaracatecast, galera. Olha, Ticaracatecast. Que é do Cido, do veinho que eu faço, né? Porque esses velhos contam muito caso, né? É. De sítio, né? Aí eu fiz uma música sertaneja pra ele. Esse né? é aquele velho que você falou? Do Cido, Que é... Eu vi um curió carnívoro e um sabiá mamífero. Um comia um jacaré, outro mamava na mulher do Cido, boca dura, fio da velha Marcinha, da do Cido da farmácia, que vendia galinha. Eu vi um curió carnívoro. Olha, essa vai ser sucesso essa aí, olha. Boa, Igor. Cara, eu queria entender a mente desse não ser. Dá, esquece. Precisa de ajuda médica. Nenhum médico me ajuda. O Igor precisa ser estudado, Brasil. Precisa. A NASA, né? Inteligente, cara, inteligente. NASA. Não dá pra entender. É mente diferente. Diferente, não, inteligente do Igor, bicho. Você conversa com tudo, ele tem um repertório cultural acima da média. Né? É. Porque fala de comédia, fala de novela, fala de música. Ele tá de Fausto, eu tenho uma pergunta. Pode falar que aí, Fausto. Sempre tem a mulher, né? Vai lá, conta ali. Pra gente lá. É, você já experimentou moças? Deus me livre, nasci de cesariano. Olha aí, bicho! Passou só ali pela boca. Pra nem passar. Nem um boa, samba passar. Boa, nem um cavacaticatinha, não. Quando você for fazer o Faustão, você me chama pra eu ser a Michael Jackson. Oh, aquela Michael Jackson lá da plateia. Olha aí, meu. Vai ser maravilhoso. Tá contratado já. Olha aí. Ela fez a vida dela mesmo. Fez, né? Fez a vida dela, fazendo o Bacodex ali. Grande garoto. É, porque na época caía pipoca na minha cabeça, eu tinha que ter aquela bagunça lá no programa, né? Você lembra, né, cara? Lembro, pô, claro, Fausto. Pô, na época dos... Caçulinha, né, meu? Caçulinha. Você gosta de caçulinha? Eu dei uma foto, eu e o caçulinha ali no piano, e eu do lado. Quem disse que não dá? Porque ele foi pianista do Rony Von um tempo. Tá. Lá quando ele foi pra Gazeta. Aí eu certo. Ficava, tinha uma foto e o Caçulinha assim. Puta, esse é lendário. Patrimônio da televisão, Caçulinha. Caçulinha era velho nos anos 80. Já. Era tipo russo, né? O russo. Caralho, eu era criança, eu tô ficando velho, cabelo branco. Chegando a 50 daqui a pouco, e tá o Caçulinha tocando aí. Você lembra do Russo? Russo também, nasceu velho, né? Russo da Globo. Russo fazia caldeirão com a gente. Caldeirão, Xuxa, é verdade. Russo, velho e bom Russo, figuraça. Que na televisão você se emocionou quando você conheceu? Você queria, falou, pô... Agora, recentemente, olha que coisa surpreendente, né? Eu sento do lado, lá no Ratinho, com a grande Sônia Lima. A Sônia Lima. Eu não falo pra ela, mas, nossa, todo dia que eu encontro ela, eu falo, meu Deus, não acredito. Ela tá vendo agora ali, ó. Sônia, olha, todo dia que eu te encontro, eu fico assim, não acredito que eu sou amigo da Sônia Lima. Era meu sonho, eu assistia assim... Que legal, Gente cara. Que brilha, esse programa do Silvio Santos. Eu vi a Sônia Lima e falei, nossa, que moça bonita, né? E ela é uma pessoa muito legal, muito maravilhosa, né? É. Cada história boa que ela tem, cada momento moleque, maravilhoso. Gostava muito dela, ela, né? Muito, ela, olha aí, ela sabe ela tudo de TV, zona, meu. Né? Porque ela fez TV na raiz, né, meu? Ela ergueu o SBT ali junto com a turma lá. O show de calor. O Wagner Montes, e faziam de tudo lá. Não, as histórias que ela conta. Um dia traz ela aqui, meu. Então, o seu sonho foi realizado conhecer a Sônia Lima. A Sônia Lima. Olha aí! E você tá todo dia no Ratinho? Segunda-feiras. Ah, sempre às segundas. É, eu, Sérgio Malandro, Sônia Lima, Despitinini e a Lula Mello. Não tem zumbi, jurado. Ele tá revivendo os jurados do Ratinho faz a festa. São jurados. Todo o Brasil demonstra seu talento. Então
é 10, é o 1000. É, só falta aquela mão do Marquito. O Marquito tá lá ainda, o Marquito? Tá lá, o Marquito não fica velho. Forte. Não fica velho. Ainda tem as tretas. Marquito não fica velho, tem brigas. Ainda tem o DNA ainda. Tem o DNA ainda. Ele não é o pai. É. Ainda tem isso? Ele faz aquele do chute lá no negocinho que o tiozinho de ganhou gol. 100 pau. 100 mil lá. Ah, isso eu vi. Ele faz aquilo... Que ele perdeu 100zão, Ratinho. Show gol, né? Show gol. Gol show. É o super gol show. Mas pra quem gosta de TV, esse momento que eu tô vivendo é muito, muito maravilhoso, né? Eu sou um jurado. Você tá igual com a esfera lá, velho. Déspite Nínime, que é a pessoa mais monstra, maravilhosa, que desce, inteligente. Você tá com a esfera lá. São privilégios. E eles são um almanaque da TV. Tá faltando o Nelson Rubens nesse jurado aí. Mal, o Nelson Rubens é da RedeTV. Da RedeTV. Não é mais. É, tá lá, meu. Tá lá. Eu acho que tá. O treino lá tava maquiando lá do lado. Tá informadão. Tem um armário lá que ele mora. Tá lá, meu. Eu pensei que o Nelson tinha saído da RedeTV. Tá lá. Ok. Eu não sabia, pensei que ele tinha saído da RedeTV. Tá não, ele não, não acha a saída. Ele tá tentando, faz tempo. Tá achando a saída da manchete ainda, olha lá. Ele vai pro portão 2 e fala, aqui não é não, aqui tá fechado. Vai pro outro, ele tá preso lá. Ele é um prisioneiro, ele tá no show de Truman. Tá 10 anos, tentando sair da RedeTV. 10 anos, 20 e poucos anos. Ele não consegue sair da RedeTV. Ok. Ele é parente da Top Term? Ok. É. É, tem um aumento, mas não né, invento, tem cara. Um parênteses verde de ômega 3. Os dois loirinhos aí. É tia aí, dele, velho. É, acho que ele é primo da cara Top Term. Cara, não acha a saída, é maravilhoso. Né? Ok. Ele tem a voz do... Pai do céu. Trêmulo. Esse é da antiga também, né? É das antigas, é o Fausto. Então a Sônia Lima foi uma pessoa que te... Que me... Até hoje eu fico assim... Falando aqui da Sônia Lima. Qual programa que ainda falta? Pra você, ó. Vários, eu nunca fui no Faustão, nunca fui no seu programa. Fausto. Nunca foi? Ah, tem que porra, mas, ô, produção, pelo amor de Deus, isso aqui é sucesso. Precisa apareceu lá o dedo. Tem que levar o Igor lá. Eu nunca fui no Luciano Huck. No Jô Soares, já foi? Não. Então, eu vou semana que vem. É, olha lá, então tá. Luciano Huck, o que mais? Luciano. No Mion também, você não foi? No Mion, nunca fui. Tem um monte de lugar pra ir ainda, ainda bem, né? Da tem Globo você coisa. Foi em poucos ainda. Poucos, é. Eu fiz aquele Se Joga da Globo, lembra? Se Joga, acabou. Lembra. O que que é o Se Joga? Ah, Se Jogou já faz tempo. É, já acabou. É o suicídio. Era o programa da Fernanda Gentil. Ah, tá. É. Sei que... Nós ficamos lá 3 dias na Globo, né? Eu fiz esse aí com o Adnet. 3 dias na Globo. Não, porque passamos lá, a pessoa fala, ah, vamos embora daqui. Eu fiz esse aí também com o Adnet. Se Joga com o Adnet, lembra? Que teve aquele... Adnet? Ah, lembro. Concurso lá, fizemos lá, olha aí. É, então, eu fazia o cachorro do... Eu lembro. Da família do Paulo Vieira. Lá. Esse tá maravilhoso, né? Tem que fazer o Paulo aqui, meu. Nossa, Paulo Vieira. Ele tá explodido, né? Paulão tá... É, Paulo Vieira. A gente... Ele era o Ed Murphy, ele fazia todos os personagens. Personagens, é o rei família, da publicidade. E eu era o cachorro da família. Eu falava com ele. Tinha a Ariana Nutt também? Que raça era o cachorro? Vira-lata. E ele era uma fêmea, chamava Acalazar. Era uma fêmea. Acalazar. Um dia eu dei cria. Tinha um monte de cachorro em mim, assim. Eu dei cria. Você não assistiu, mas... E a ideia de quem, né? Ai, meu Deus do céu, velho. Cara, eu queria ver esse cara na escola. Você tinha nota boa na escola eu ou não? Eu tinha notas boas na escola. É? É, eu era estudante, bem estudado. Era. É, meu pai pagou escola pra mim, só fundamental. Depois eu ganhei bolsas. Eu era inteligente. Ah, que legal. Oh. Não sei o que aconteceu comigo. É, piorou depois? Faculdade eu fiz de graça. Você era quietinho na escola ou era pentelho? Eu era quietinho. Quietinho, tá vendo? Deixou pra ser pentelho depois de velho. Acho que foi a lactose, hein? Foi. Eu baixava a minha imunidade. O glúten, mas vem cá, você não tá com medo de parar de tomar leite e perder essa sua essência? Não, não. Parei. Nossa, só de você sentar no vaso e fazer fecar igual ser humano. É verdade. Nada. Eu esses dias me deu uma travada 3 dias. Nossa, já me deu um desespero, irmão. Corta a glúten. Como você é? Travei, não ia no banheiro. Nada com uma cagada boa na sua casa. Não, não ia. Deu uma... Não sei se eu comi alguma coisa. Trancou. Você comeu um quibe seco. Mano, é desesperador. Você fala, cara, eu preciso ir no banheiro, pai. É muito ruim o intestino preso. É muito ruim, porque cara. É o segundo cérebro da gente. Mas já voltei a ser marreco de novo. Come, muito cara. Hormônio a gente faz. Comer mamão, né? É, é muito. É o segundo hormônio. Cérebro. Os médicos falam que é o segundo cérebro da gente. Por isso que... O toba? O intestino da gente. É mesmo, é verdade. É verdade. Serotonina, o hormônio da alegria. É no... O pessoal tá falando que tem um negócio que no estômago que... esqueci o nome agora. Tripa. Não. Tripa. Que é um negócio que o pessoal tá dizendo aí que se arrumar isso aqui, você toma um negócio pra...
regular aqui, sua vida vai para o meu. Eu esqueci o nome. É tipo lactobacilo aí, o lactobacilo. Como é que eu chama sei, lá o bagulho? Eu sei, eu tomo isso aí também. Você toma, como é que chama? Kombucha. É, tem essa porra aí. Ah, eu tomo. Sei, nossa, eu adoro. É bom pra cacete, meu. Como chama? Kombucha, eu tomo kombucha. Kombucha. É. Falaram que isso aí regula pode todo. Pode kombucha. Piadinha ruim, só toma um banho bom. Kombucha. Olha aí! Olha, Marcos Chiesa! Mas quando diz que a tua merda tá seca, é só kombucha mesmo. Isso melhorou muito, né? Só com roto router, bucha. Isso é muito bom, bucha meu. É bom, é bucha, né? Tem gosto de vinagre, né? É ruim não, pra cacete. Eu tomo uma boa. É? Pô, te mando. Posso gosto falar de é cafezinho, me esquece? É, chama Pod. Muito boa. Pod? É, Pod com bucha. Eu geralmente tomo achocolatado esse aí. É? O Pod. Ah, não. Isso daí é uma... Porra, lá, olha aí. Nossa, velho, hoje tá melhorando dureza. A coisa aqui. Olha aí, ô louco. É. Parabéns, hein? É o que vem da China. Tá, eu vou te dar. Tem o Podinho. É, a monja coin tá dureza hoje, bicho. Ai, do céu, meu. Ele falou em monja. Uma vez você ratou a cabeça pro pânico pra fazer o quê? Eu tava tentando lembrar. Ele virou monge. A monge. Foi monge. Ah, mas Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Né? Mentiroso. Não, eu fui Hare Krishna. Foi. Não, você tá fazendo as imitações lá ainda na Record? Vamos fazer agora. Vamos fazer agora. Vai começar. Aí sim, pô, você vem pra fazenda, hein? Porra, eu quero ver. Nossa. Lá isso aí, meu. Vai fazer. Eu queria entrar na fazenda e ficar uma hora falando assim, você é desgraçado, você é bichuruco, você é pirulebe, aí lá tocar o sino. Nossa, o diretor ia ficar, ó. Não, o Igor devia ir pra... Oh, imagina ele na fazenda. Você imagina o Igor na fazenda. O regaço que nossa, ia ser, velho. Absurdo. Sabe por que eu não consigo? Porque eu não tenho essa coisa da... Mas já te chamaram? É, eu não sou... Eu quebro as paredes, as quartas paredes. Ah, é verdade. Ele consegue ficar, né? Você não vai ficar trancado ali. Não, eu ia conseguir, mas eu ia ficar olhando pra câmera, falando assim... Oi, pessoal, boa noite. É mesmo? Olha isso, cara. Ia ficar assim. Aí eu ia viver a casa. É, o pessoal ia ficar bravo. Fala comigo. Com as vacas, meu. É. Eu entendi, você ia quebrar a quarta parede. É que o Bola não sabe o que é a quarta parede. Não, eu não entendi. Eu entendi, é quebrar a parede. A quarta parede é o seguinte: vamos supor que você tá assistindo um filme da Marvel. Aí você tá lá o filme rolando, Deadpool, olha pra câmera e fala. Então, você vê que. Ah, aquilo é a quarta parede. Você quebra a quarta parede. No teatro, quando você quebra a caixa do teatro. O que é a caixa do teatro? Você sai do personagem. Não, a caixa do teatro é o seguinte: você tá fazendo uma peça. Em que o teatro, o cara finge que não tem público. Ele tá ali dentro daquela caixa. Sim. Quando o cara interage com o público, ele quebra a parede. Então, qualquer coisa assim. Ele rompeu com aquele mundo paralelo. Ele saiu da caixa e... Ele tá dizendo que ele vai quebrar a quarta parede, que ele não vai viver. Quem é o diretor da fazenda? Quem que é o diretor da Carelli, fazenda? É o Carelli, né? É o Rodrigo... É o Carelli e o porco. Carelli, é o Carelli. Eu ia ficar falando... Ô, Carelli, ô, porco! Filma, eu foco em mim. Aí, eu não ia gostar, eles iam ficar bravos. O Carelli é o diretor-geral e o Porco é o diretor ali do programa ali. O Carelli e o Porco trabalham junto ali. O Carelli é o chefão e o Porco. É, eu ia ali, ficar falando com eles. Tem uns amigos lá meu na fazenda lá, ó, do Canta Comigo, né? Da Record. Canta Comigo tem, que é o Rodrigo Castro, tá lá também, né? Tá lá o André Marinho, tá lá, torcendo aí pro Creu entrar, né? Você viu que o Creu tá lá na hora. Tá na esperando. O Creu é entretenimento absurdo. Garantido. Tá, vota no Creu lá, galera. Imagina, olha, eu no Big Brother, o Thiago Leif fala assim, Igor, quem que você quer pôr no paredão? Eu ia falar, todo mundo, quero que todo mundo saia, eu quero ficar só eu. Olha aí, meu. Aí ele falou, não é assim, é brincadeira. Eu falo, então eu não quero. Aí vai lá e vai no confessionário. E você vai fazer propaganda, o que você tá fazendo aqui? Assim. Então o máximo que ele consegue é 6 horas lá, igual o Lopes. Você vai ficar desestabilizando o programa. É, eu tenho esse negócio de tentar machucar as estruturas, né? É verdade. Eu te entendi, você não quer, não se leva nada a sério. É, entendi. Eu não ia levar a sério. Você precisa estar compenetrado, você tem que entrar naquele mundo, né? Ixi, eu não ia conseguir. Boa. Por isso que o humorista vai pouco, eu acho. Você reparou? Aonde? A fazenda? Nas fazendas. Na fazenda. Um outro. Não vai mesmo, né? Um que foi aí pra outra não deu muito certo, né, meu? Olha, o Nego D lá não foi muito, né, aceito. Ah, sim. Foi muito aceito, né, meu? É verdade. Deu um probleminha. Deu um probleminha. 98% de rejeição. É, exatamente. Olha aí. Carol. E aqui também, aqui também. Porra, olha lá. Vamos pro anúncio aqui, vamos pro superchat, Boletar. Superchat, rapaziada, vamos embora. Eric de Quadros, olha aí, ó. Queremos te ajudar a importar direto aqui da China. Ele tá na China. Show. Procuramos a fábrica que você precisa. Ele procura a fábrica que você precisa. Resolvemos o lado daqui, da China, para você. Sendo o elo de confiança que te faltava. Olha que bacana, velho. Procure aí, ó. Sua fábrica da China. FAC.
e contate-nos. Sua fábrica da China. Não disse onde, se é no Instagram, se é no Face. É, mas dá uma fuçada que você acha. Sua fábrica da China. Boa. Sua fábrica da China. Boa, mandou tá bem, certo? Gostei. Não é pastel, fiquem tranquilos. Então a sua fábrica da China. Boa. Eles ajudam você, sabe, quando você... Sim, pô, precisa... quer produzir alguma coisa... Sim, perfeito. Né? Com aquela mãozinha de... Legal, puta então, ideia beleza. Legal. Boa. Shopping, vai falar uma puta barbaridade, ainda bem que eu não falei. Bom, vamos lá. O momento perfeito para você conseguir o seu PC dos sonhos é agora. Então bora aproveitar os cupons de 300 e 200 reais com aí os códigos sim, 300 play, numeral 300 play, para 300 reais e 200 play, numeral também. Se liga que aqui tem Pix com 12% de desconto, despacho em até 24 horas, né? Aquele frango e tal. E frete grátis para todo o Brasil. Detalhe na Shopinfo, o mês inteiro de ofertas. Chique, hein? Shopinfo.com.br pra boa. Você. Cara, que coisa mais PC, deliciosa. Seu PCzinho bacana. Que... Ah, cara, PC Game é uma maravilha, bola. É? Eu preciso colocar você nesse mundo. Não, muito obrigado, eu tô bem já. Vamos jogar um CSzinho. Você gosta, Bruno, de um CS? É. Não, é só ele agora. CS, eu gosto de CS. Não sei nem o que é isso. Que não, é isso. Não, ninguém é. CS ninguém. Também não? Ele acha que ele joga o mundo, gosta. CS é um puto sucesso. Ninguém conhece aqui. CS é resumo do que eu mexi. Counter Strike. É de tiro. É. Não sei. Eu já joguei, hoje eu não jogo mais, mas já joguei. É. Eu tenho um PC game, mas eu não sei. O El Gato me deu um PC game. Ah, o El Gato. Tem que fazer ele aqui, ele é bom também. Call of Duty. O El Gato do game. Sei. Ele é do... Ah, não sei o nome. Free Fire? Acertei? Free Fire, tem. Ele joga Free Fire. É Free Fire, Call of Duty. E o que acontece? Eu uso pra fazer live mais, né? Mas ele é tudo pronto pra jogar. A live é sensacional, né? Eu faço bastante. Não é? É. Live, você faz na Twitch? Eu fazia na Twitch. A gente já meio que... Já acho que já conversei uma vez, que sei acho lá. Acho que já, a gente já se trombou ali na Twitch alguma vez. Eu fazia bastante na Twitch, faço no YouTube. É. Nunca entrei na Twitch. E Guinho Show eu fazia. Sorteava prêmio. Ah, é bom. Show, já. E doação pro macaquinho. Você fazia os desenhos, né? E a galera descobriu os desenhos. O que é esse desenho? Vira e mexe, eu tô na Twitch também. Eu atendi ouvinte. Não, quando eu tô com vontade, vou lá na Twitch, faço uma live, fico lá jogando, conversando com o rapaz. É bom, né? Nossa, é uma alegria. Não é uma delícia? Muito aquilo. Bom. Muito legal. Eu gosto. E como é que é teu canal na Twitch lá? É Iguim Bariloche. Iguinho Bariloche. Bariloche no YouTube é Iguinho Lives. Iguinho Lives. Ah, você joga no YouTube e na Twitch? Eu faço os dois, né? Mas você consegue fazer ao mesmo tempo? Consigo. No OBS, você não sabe mexer? Não, eu sei. Não, ele sabe mexer em tudo. Não, mas é que ele dizem... é o rei do aplicativo. Não é isso. Sabe, é porque eu tenho... Tá tirando, porque eu não sei. Quem configurou pra mim foi o Dr. Iello. Eu sou parceiro do Twitch. Se eu fizer Twitch... Tá tirando o carioca, irmão. Ah, você não pode fazer. É você entendeu, entendi, né? Entendi. Só um minutinho que é quarta parede. Só um minutinho. Eu não sou é que teatro, quando você é parceiro do Twitch, você não pode fazer outra plataforma. Então tome. Eu sou inimigo do Twitch. Ele consegue, porque ele não é parceiro. Então tome. Mas tem que ser parceiro do Twitch. Ah, não. Depende. Vamos conversar. Tá bem? Seu tweet, mande mensagens. Seu tweet. Então vamos lá, ó. Gás Master Assistência Técnica. Seu aquecedor de água quebrou e você precisa de um atendimento de emergência nesse frio aí. Porra, que tá rolando aqui em São Paulo. Importantíssimo, hein? São Paulo, sul do Brasil. Chame a Gás Masters. Atendimento em todo o Rio de Janeiro. Olha aí. Nem São Paulo, nem sul do Brasil. Técnicos altamente qualificados. Não fique sem aquele banho relaxante. Verdade. Nossa, me esquece. Tô procurando pedreiro, empreiteira, viu, pra reformar a casa velha. Isso. Até agora, isso é nada difícil, apareceu. Hein? Um parceiro, só inimigos. Aquela obra interminável. Desconto, né? Ó, nossa. Descontos aos inscritos do canal Ticaracati Cash. Ó, www.gasmasters.com.br. É daquela música, né? Gasmasters. Gasmasters.com.br. Hoje você veio, você comeu. O cara mandou palhacitos de manhã. Gasmasters. Ele tá engraçadinho. Veio essa música na nossa cabeça, senhora. Cara. Só pra você entender minha mente, eu tô ficando. Hoje é o dia. Essa praga, é verdade. Prendeu sem um. Não é? Melhor parar o podcast em 6 meses que eu recuperar. Bom. Que número? Gás. Contagioso. Gasmasters. Contagioso. Da Gasmasters. Pai do céu. Precisa parar uns 6 meses o podcast pra ele se recuperar. Então, você que é do Rio de Janeiro, quer fazer uma manutenção importante, hein? Quebrou. Pra não morrer tal, a família, né, bola? Se não vaza gás, é uma bosta, é verdade. Mata todo mundo. É perigoso, meu. Então, dá uma manutençãozinha, procura o pessoal todo da Gás. Todo ano tem que fazer uma manutenção, entendeu? Gás Master aí no Rio de Janeiro. Abraço, meus queridos conterrâneos da Guanabara. Saudade da minha terra. Preciso ir aí.
Rio de Janeiro. Marco cheio de podcast Hora do Texugo. Os príncipes da comédia toda semana, apavorando no Deezer e Spotify com humor extremo e sem limites. Hora do Texugo no Deezer e Spotify. Supostamente o maior podcast de comédia do Brasil. Valeu, rapaziada, da Hora do Texugo. Hora do Texugo aí pra você no Deezer e Spotify, um belíssimo podcast de humor. Hora do Texugo. Vamos lá. Elaine Fagundes. Olá, Bola e Carioca. Olá, Elaine. Olá, Elaine. Sou a Elaine de São Bernardo. Oh, olha lá, minha conterrânea. Tem um recado para quem precisa trocar de carro. Opa. Na Acelerados Multimarcas, aqui ao ladinho do Museu do Ipiranga, você vai achar as melhores soluções. Tá tudo em casa aí. Parcelamos até a entrada. Dá uma força aí, preciso, gente, que o vendedor Fábio fique rico. Arroba Acelerados Multimarcas 119-7857-6939. Igor, sou sua fã. Leva seu carro lá. Vou levar e você me dá um outro. Fechado. Um mais moderno. Me ajuda, Acelerados. Pessoal da Acelerados Multimarcas. Do lado da minha casa. Em São Bernardo. Você leva um carro, eles te dão outro. É, meu. Então, do lado do Museu de Ipiranga, então, pessoal do Acelerados. Eu vou lá, viu, valeu. Acelerados. Pô, tô querendo passar pra frente já. Marco Antônio Lavelli Júnior. Somos a Educão com K. Educação com K. Estamos lançando um guia de como adestrar seu pet em casa. Olha que legal. Conheça técnicas para adestrar e treinar o seu pet em até 10 dias, por apenas R$ 19,00. Acesse educacão.online, cão com K, tá? E deixe seu pet obediente e comportado. Então, rapaziada, já segue lá, acessa educacão.online, tá bom? É isso. Vinícius Cardoso. Fala, Bola, Carica, Igor e Rodrigo. Beleza? Beleza. Beleza. Somos a NP Arte e convidamos todos para um evento em Pinheiros, São Paulo, próximo ao metrô Faria Lima. Gratuito todo sábado e domingo, com feira gastronômica, produtos e exposição de arte. Uma forma legal de ajudar instituições beneficentes. Nosso IG. Arroba NP Arte Beneficente. De novo, NP Arte Beneficente com Temudo, tá bom? Então, rapaziada, vai ter esse evento aí próximo ao metrô Faria Lima ali. Quem quiser participar, todo sabadão rola, tá? Gratuito. NP Arte. NP Arte com Temudo Beneficente. Isto. Tá certo? Isso. Bilheteria Express. Pessoal, ingressos para ver o Igor Guimarães, Rodrigo Cáceres e os melhores comediantes da atualidade você encontra na Bilheteria Express. .com.br. Atenção, 5% de desconto no site com o cupom TKHTCAST, válido até 15 de setembro de 2022. Então você quer ver esses dois malucos aqui, essas feras? Compra lá no Bilheteria Express. Olha aí, ó. Deu a louca no gerente. Como é que ele vai fazer o bilhete aí? Agenda aí. Válido até cupom 5% de desconto no site. Com o cupom TICARACATICAST. 5% até 15 de setembro. Até amanhã. Até amanhã, então agiliza. Corre, corre. Corre, corre, corre. Corre, corre. Compre, compre, compre. É o Carica, você é o melhor do Brasil. Pare de voz e ouvidos a haters e vem pra Califra alegrar a brasileirada. O carinho que você tem com sua família e sua rede de amigos causa inveja nessa gente. Bom, não fique com ciúmes. Também te amo. Obrigado, Dick. Dick Auspera. Valeu, Dick. Um abraço, beijo, irmão. Obrigadão aí. Tenho ciúme, né, irmãozão? Luciano Almeida, sou muito fã de vocês. Igor, minha esposa e eu enviamos um terço personalizado para você eu e lembro. Sua mãe. Eu lembro. Ela até sogra hoje que tá fez. Lá. Foi. Somos de Araraquara e sou caminhoneiro e sou o caminhoneiro que foi ver o Emerson Ceará em Portugal. Caralho, irmão. Ô, que legal, Luciano. Valeu. Minha mãe tem até hoje, viu? Aí, ó. Eu presente, também tenho. Presente é. Bom. É. O terço. Valeu, Luciano Almeida. Obrigado, dois irmão. Dois terços. Cada um tem um terço. É, cada um tem um terço e dois terços. Que legal, cara. Tenho dois terços. Cada um ora pela metade. Sérgio Flores. Pela metade. Por favor, chamem o Igor Fina. Ele imita o Muzi e o Cariani da Maromba e vários personagens do Pânico também. Além de ser muito engraçado. Chamem ele, por favor. Igor Fina. Boa, Sérgio Flores. Igor Fina. Vamos procurar aí já. Vamos ficar ligado. Anota. Aí, Fê.
Henrique Carneiro. Bola e Igor, eu tenho um amigo, o Luquinhas, lá de Pelotas, que está vivendo uma vida sedentária e fazendo um misto quente na cama. Puta, que delícia, hein? Nossa, puta delícia. Mais gosto. Puta delícia. Ele deve abrir a frente. Uma palavra de incentivo para ele sair dessa vida, por favor. Ajudem ele, Igor. Olha, ô menino, eu acho que assim, tem muita... O Luquinhas, né? Essa sua vida, meu... Misto quente na cama, bolacha, farelo em como todo canto. Como diz o Faustão, você vai morrer. Vai morrer, meu amigo. Isso aí, eu acho muito legal. Continua. Imagina botar um Tostex lá da cama. Você vai morrer, irmão. Tostex... Sem contar que pode pegar fogo na cama, né? Peraí, vamos lá. Tostex em cima do frigobar do lado da cama. Na cama. Olha que ideia. Maravilhoso. Você só abre e pega o queijo presunto em cima e continua vendo a série. Pega a bebidinha. E, pelo gênio. Amor de Deus. E compra um tê... Um T, coloca o celular pra carregar, o Tostec. Pronto. Acabou. Vai tostar o celular. Vai esquentar pouco. Vai tostar também o celular. Vai tostar casa. Márcio Medeiros. Fala bola, caraca, tudo certo? Beleza, irmão. Igor é um absurdo, também acho. Abraço pro meu filho Léo e minha esposa Rose. Abraço pro Léo pra Rose. Léo Rose. Bola, Igor, faça o favor de dar uma xingada brava na Maria E. Daqui de Blumenau, que está dando golpe do Pix no comércio da cidade. Que filha da puta. Ô, Maria. Ô, Maria. Sou humilde, gente boa. Toma vergonha na sua cara, ô filha da puta. Como é que é o golpe do Pix? Porra, dando golpe no Pix no comércio da cidade, velho. Você nunca viu o golpe do Pix? Isso é uma brincadeira. Olha que feio, né, Igor? É muito desagradável. Porra. Vagabundo, né? Coisa de pilantra, né, batida? Tá, que pariu, meu. Que brincadeira. Golpe do Pix, hein, velho? A Maria. Só que faltar a Maria aí. Filha da puta. Filha da mãe, velho. Se fuder, né, velho? E, na verdade, é uma quadrilha do Pix, né? Você já viu? Já. É, quadrilha junina, passar seu CPF que eu vou te roubar. Pode ser seu e-mail ou seu celular. Passar seu Pix que eu vou fazer um roubo que o sanfoneiro só tocava de bem. É a chave Pix. Vamos lá, Bruno Machado. Iguinho, minha namorada adora teu vídeo do Biruleibe. Ai, que xinga ela... De Biruleibe. Como é que ela chama? Tudo mais pra meter como despertador no telemóvel dela. O nome dela é Sabrina. Abraço a todos. Sabrina, está pichurico, está Biruleibe. Liga e desliga. Boa, Igor. Boa. Ele é de Portugal. O William. Deve ser. Telemóvel é de Portugal. Telemóvel. Quem fala telemóvel no Brasil? Telemóvel. William Golf. Fala, Fiote, bola. Beleza? Você é foda. Muito obrigado, irmão. Obrigado pela atenção que deu ao meu filho lá na feijoada do Bolinha. Pô, de boa, irmão. Sabe que a molecada é sensacional. É, foi da Luluzinha. O moleque, né? Pirou. Puta, lá vem o Zé Bozo. O Zé Bozo. Quem que segura o Zé Bozo hoje, velho? O moleque pirou. Só reclama de não ter tirado uma foto com você. Devia ter tirado, cara. Manda um salve pra ele. Luca Vale. Pra equipe Golf, a melhor empresa de pronta resposta do Brasil. Da equipe Golf, Luca Vale, um beijo pra você, valeu, tudo de bom. Luca Vale, equipe Golf, um abraço aí pra vocês. Fábio Lima, olá bola e caraca, tudo certo? Meu nome é Fábio Lima, Fábio. Sou pai do Nando Lima. No episódio 56, pedi pro Bola zoar o Nando. Naquela época ele estava estudando pouco e jogando muito. Depois disso, está estudando bastante e jogando menos e estagiando. Ó, que beleza! Oh. Parabéns pro Nando. Não. Mudou de vida. Nando mandou bem, irmão, parabéns. Fiquei feliz em saber que você mudou. Ô, Nando, como é que é? Nando. É Nando que se recebe. Não, você não pode, o Nando. Nossa, velho. Você comeu a mesma coisa que ele. Não, eu ia falar outra. Ah, é o leite sabor Nando. Laranja. Ah, não pode. Nando Lima. Nando Lima. Ah, Nando. Leite Nando. Se tiver algum podcast querendo contratar o Carioca, me manda um direct. A gente repassa. Meu Deus do céu, velho. Ele tá e a felicidade tá muito rápido, né? Bobagem. Tá, o cérebro dele tá rápido pra fazer isso aí. Tá, não, tá, não tô rápido. Bravo, ele tá errado. O Igor me deixou. E você sabia que quanto mais você faz isso, mais meu vai ficar Deus assim. Por quê, cara? É, tem um grupo, né, dos caras que se estão trocando. Os caras são viciados. Eu amo. Tá o Wendel Bezerra, tá o. Eu amo isso. O Ed Gama, tá uma galera. Eu amo isso. Júnior Adriano Underline Radialista. Igor, canta em trem na Deep Web.
pra ver televisão. Me esquece. É, já cantei aqui, ó. Gente engolindo dentadura. Eu vi sim, show do Tiago Ventura. Eu vi sim, gente enfiando o braço do manequim no bumbum do amiguinho. Que lugar perigoso. Cuidado, minha filha. É pior que o grupo da família. Boa, boa. Lucas Muniz. Salve, pessoal. Primeiramente, quero agradecer o Igor Guimarães por alegrar a vida dos brasileiros. Assistindo esse Lelé e o Rabin, eu pude voltar a sorrir. Muito obrigado por alegar de novo. Igor, imito o Paloma para o meu amigo Wilson. Ele é muito seu fã. Povo brasileiro de Gragatica Cast. Aqui é o advogado Paloma, da Berrini, último andar, vista panorâmica. O Wi-Fi é tão forte aqui que eu baixei Game of Thrones em um minuto. Povo brasileiro! Eu venho aqui humilde falar. Se amar é crime, eu sou traficante. Me prenda agora, me bota na cadeia. Advogado Paloma. Boa! Aê! Ah, foi muito bom, cara. Que programa gostoso, hein? Caramba, só rima. Puta, mano. Que pariu. Maravilhoso. Tirando, apesar das minhas tirando o Chico Bozo, o resto foi muito legal, cara. Posso só falar pro pessoal tá me perguntando? Fala o que você quiser. Esse cafezinho? Cafezinho. O pessoal tá falando onde compra esse café, onde né? Onde compra? É através, ó, da Corby, arroba CorbyToys no Instagram, arroba CorbyToys. No meu Instagram tá lá já o link da CorbyToys. Tem a meio, café, a xícara. Eu que desenhei as xícaras, todos os produtos fui eu que café desenhei. Café me esquece. Cafezinho da tarde. E tem até o macaquinho, agora que eu vi. Tem o macaquinho Bariloche internado. Toda a renda vai pra ele, né? Toda a renda vai pra ele. Tá ali. Tem aqui a Nair Belo indo comprar pão. Então é um cafezinho feito pra você, tá bom? Deixa eu ver, Nair Belo comprar pão. Eu não tinha visto, cara. Olha isso, cara. Cara, é maravilhoso. Então, né? Pessoal, cafezinho me esquece. Eu vi, bicho. Nair Belo indo comprar pão. Né? E perguntar também da minha camiseta que eu tô usando aqui. Essa daqui é da loja, da Uzi Loja, ó, que é aquele texto que eu falei. Como é que é o texto? Deixa eu ver. Lê aí, Crioca, que eu não tô enxergando. Não é vez. Porque uma frigideira explodiu na sua mão que seu dia vai ser ruim. Sorria. É isso. Seja aí. Otimismo e boa. Alegria. Boa, Igor. É, pra inspirar, né, as pessoas. Teu Instagram pra turma. Arroba Igorzismo, né? Segue lá, arroba Igorzismo. Rodrigão. O meu é Rodrigo Cáceres Oficial. Cáceres. O pessoal chama de cárcere, mas não é. É Cáceres. Cáceres. Rodrigo Cáceres Oficial. Tipo Mato Grosso. Posso dar uma agendinha aqui? Só uns três shows. Porra, é óbvio, deve, cara. Cara, tem um show que eu vou fazer agora, o meu show solo de humor. Eu, tu, vozes, mais de 60 imitações, dublagem ao vivo, stand-up comedy, um show bem legal. Completo. No Hilários ABC, em Santo André, dia 16. Então... Hilários ABC. Hilários ABC, uma casa de comédia lá no, em Dias... Santo André. Dia 16 eu vou fazer esse show. Setembro. Setembro. Não, minto, falei errado. Dia 17, gente, sábado. Dia 16 estarei num projeto muito legal na The Wood Pub com o Klein do Traje a Rigor. Lá a gente faz um stand-up rock, cara. Ah, legal. Entendi. A gente faz um humor, stand-up, tá? Então dia 17, show solo. E é isso aí, de final de semana, lá do, todo domingão tô lá no Encrenca, lá fazendo uns personagens. É lá. Isso aí. E no Canta Comigo, tá bom? Boa! Muito obrigado, gente. Deixa eu dar um recado aqui, Boleta, rápido. Lógico, também. Manda bala. Ó, eu vou ter um único show dia 8 de outubro. Eu já esqueci a data. Em Santos. Então, pra você de Santos, eu vou botar o link aqui na descrição. Pra você. Única apresentação aí em Santos, no Parque Balneário. Eu vou estar aí dia 8 de outubro, sabadão também. Deixa eu ver se é essa data mesmo. Pra eu não falar merda. É isso mesmo. 8 de outubro eu estarei aí com vocês em Santos. Tá, eu quero ver seu show. O Piseira mandou um aqui também. Pô, mas... fazer mais, hein? Dia 6 de novembro em Curitiba. Quem? No teatro. O Alpizeira mandou pra mim no meu celuleco. Quem que vai fazer show? Dia 6 de novembro em Curitiba, no Teatro Bom Jesus, show de humor com Cris Pereira. Com seu novo show de Borracha a Bombacha. Ele tem que vir aqui, o Cris Pereira. Cris é sucesso no programa A Praça é Nossa, com o personagem Jorge da Borracharia. Cara, então, Jorge da Borracharia. Dia 6 de novembro em Curitiba, Teatro Bom Jesus, rapaziada. Ele é bom, hein? Ele é bom pra caramba, cara. Bom. Bom. É isso, vamos nessa. Obrigado, posso falar onde eu vou estar? Vai, manda bala. É, e no Poupa Tempo do Jabaquara, tentando de novo tirar meu RG, que eu fui lá, esqueci o comprovante, peguei a fila, a mulher falou, tem que trazer comprovante. É onde ele vai aí dar, eu voltei, vou ter que voltar lá, então eu estarei lá em breve. No Poupa Tempo do Jabaquara. Jabaquara, boa, né? Igor. Eu sei que tem horário também do Largo 13, então talvez estarei lá. Acompanhe. Rapaz, sabe onde tem um Poupa Tempo bom? É. Sem fila, na Assembleia Legislativa. Existe. Ah, é verdade. Você acredita, Bola? Na Assembleia Legislativa. Sem filinha, sem nada.
Coisa linda. Chuchu, beleza. Deus, é lá na, na Assembleia, tem um poupa-tempo lá dentro. É. Né? É. Você gosta de um poupa-tempo? Ah, eu adoro. E lá só, perdeu comida de propósito. Onde você prefere ir? Pra Nova York, ficar um mês poupa de graça tempo. Ou poupar tempo? Poupar tempo. Claro. Muito melhor, pô. Você joga fora o RG só pra ir lá. Só pra... Eu não perco, toda vez faço BO direto, só pra passear lá. Contrata a senhorinha, vai junto pra minha fila. Ixi, não, eu faço questão de ir pegar fila. É. Um cafezinho. Segue as cores. Tá... Segue as cores. Segue as cores, meu que é? Amigo. Você lembra de cor? O que é? Ah, eu peguei azul e sumi. Eu sei que a azul, acho que a verde é a Detran. É. Segue as cores. Segue as cores, cara. E me esquece. Boa. Caramba, é absurdo, né, cara? Pô, cara, que agradecer programa gostoso, hein, bola. Agradecer também o Banco Dijo aqui, ó, rapaziada. Opa. Dijo, valeu. Tamo junto, tá aqui, ó. Abra sua conta. Já pede o seu azulzinho agora, tá? Aí, o Banco Dijo, o Banco Digital... mais completo e descomplicado para você. É isso aí. Detalhe, hein? Sem anuidade no cartão. Sem taxa. Sem taxa. Nada. É bom demais. Né, bola? Ainda pode bom fazer demais. O seu saque aniversário de antecipação lá no Banco Digio. Baixa o app. Procure saber! Aí boa, no Banco Digio. E a ProSoja Mato Grosso, valeu. Isso. Tamo junto no agronegócio. Um abraço a todo o time da ProSoja. E amanhã vai ser bom também, hein? Amanhã, né? Luiz Ricardo amanhã Luiz aqui. Ricardo. Ah, ele é incrível. A gente entrevistou ele esses dias. Cara, ele é muito bom. Luiz Ricardo. Pede pra ele trazer os números da Telecena, porque eu esqueci de pegar. 7, 9, ele vai trazer. Então, amanhã é Luiz Ricardo aqui no TikTok. Grande Luiz Ricardo, esse ícone, né? Nossa. Foi bozo. Pô, genial, pegou fogo genial. No ratinho. Pegou fogo no ratinho. Tem de história boa. Mas ele tá aqui. Também. O apelido dele lá no SBT é Charmander. Ah, é? Soltou fogo pela boca. Motoqueiro fantasma. É. É. Mas ele é muito gente boa, cara. É, nossa, coitado, velho. Luiz Ricardo amanhã, a partir das 2 da tarde. Lembrando rapidamente que a partir da semana que vem... Terça-feira. As terças serão às 8 da noite. 20 horas. Tá bom? Então toda terça até o final do ano será às 8 da noite o Ticaracati Cash. Então pra você já ficar ligado aí. Só terça, tá? Só nas terças, às 8 da noite. Então você já fica ligado. É nóis. Tá bom? Vamos lá na casa da véia abandonada tirar foto da frente? Agora. Vamos. Partiu, pessoal. Tchau, gente. Até amanhã. Tchau, pessoal. Tica na caixa. Ei, põe. Tica na caixa. Tica na caixa.